Bom dia a todos, espero que todos estejam bem aí. Estamos hoje mais uma vez aqui dando continuidade à sequência de mini cursos, né, da quinta jornada de física. E hoje nós estamos aqui com o mini curso do professor João Cláudio, que vai dar continuidade ao conteúdo que ele iniciou ontem, tá certo? Mas para quem está vendo esse vídeo, né, meu nome é George. Sou professor do IFCE do campus de Canindé, né? E vou estar aqui mediando o mini curso do professor João Cláudio. Professor João Cláudio, vou convidar ele para aparecer aqui na tela, né? E vou passar a palavra para o professor João Cláudio para dar continuidade ao mini curso. Tá certo? Professor, pode ficar à vontade. Bom dia a todos. Para quem não esteve aqui ontem, né? Ontem a gente fez uma apresentação sobre os principais conceitos, né, de linguagem de programação. A gente falou um pouquinho sobre o que é uma linguagem compilada, o que é uma linguagem interpretada. Falamos aqui sobre alguns comandos de Python, né? Como é que se estrutura um programa escrito em Python, né? Que a gente está até o título do curso, né? E apresentamos estrutura de repetição, estrutura de decisão, apresentamos como é que trabalha com variáveis, listas, tuplas, dicionários, né? E por fim nós aprendemos também a definir funções. Tudo que eu apresentei para vocês ontem, né, a gente vai utilizar hoje. Mas antes da gente adentrar nos códigos, que são alguns aplicativos prontos que eu já escrevi aqui, alguns scripts em Python, né, para a gente trabalhar alguns probleminhas de física, eu vou apresentar para vocês agora uma das bibliotecas do Python, tá? Para poder que a gente trabalhe com construção de gráficos, tá? Gráfico tipo linha, pizza e tal, entendeu? Histogramas. Acho que são bem interessantes para a gente entender como é que isso funciona, né? Até porque se você quiser, tiver interesse de fazer gráficos, você pode fazer diretamente utilizando o Python. Hoje, eu até estava pensando, eu vou apresentar um aplicativozinho bem legal, que não tem nada a ver com Python, né? Mas que pode ser útil como ferramenta de auxílio ao estudante de física, ao professor de física, né? Que é o Desmos, né? Que você simplesmente escreve as equações e ele constrói os gráficos tudo no browser, né? E aí você pode definir quais são os parâmetros que você quer alterar, e você fica variando os parâmetros dentro do próprio aplicativo e ele fica modificando automaticamente, né? Ele fica modificando automaticamente o fica modificando automaticamente o gráfico da função associada, tá? Certo? Então vamos lá, eu vou compartilhar aqui a minha tela, tá? Só um minutinho. Pera, deixa eu abrir aqui. Um tutorialzinho aqui do Matplotlib. Então pronto, pessoal. Aumentar aqui a tela. Beleza. Vocês estão vendo aí o Matplotlib, né? O Matplotlib, ele é uma biblioteca para trabalhar com a construção de gráficos dentro do Python, tá? Bastante útil e bastante simples de se utilizar, né? A gente colocou essa fotozinha aí do café, porque vai de manhã cedo a gente tem que tomar um cafezinho, né? Que é para poder ficar bem. Deixa eu abrir aqui o YouTube, só para eu ver como é que tá a interação de vocês. Caso vocês me façam alguma pergunta, eu possa visualizar, tá? E, consequentemente, interagir melhor com vocês, tá? Só um minutinho. Deixa eu João abrir aqui. Cláudio, Oi. no próprio StreamYard aí, nós estamos usando essa plataforma, no canto superior direito tem comments, que são os comentários que vêm direto do YouTube. Se tu quiser conferir por aí, Ah, pronto, beleza. Perfeito. viu? Fica mais fácil. Ótimo. Não tinha percebido. Mas, de toda Beleza. forma, eu vou deixar aberto aqui o YouTube, só para. Certo. Porque eu fico me vendo também no YouTube, fico vendo se
está dando tudo certo, entendeu? É mais como uma... Ótimo. Pronto. Está dando tudo certo, entendeu? Pronto. Estou vendo aqui já. Pronto, pessoal. Então, vamos lá. Bom dia aí aos participantes aí. Antônio Fernando, Rafael, Giovana, Carlos Henrique, o Jackson de Souza, o Wellington Viana, Juliana, Carlos Salomão, Zilmara, Clube de Astronomia e Ciências de Rondônia. Beleza. Eu acho que tem um professor que ele fez doutorado na UFC, esqueci o nome dele agora, cara, gente, o Ariel, que é professor na Federal de Rondônia. Eu acho que talvez tenha sido o contato do Nunes, né, que é o grande criador dessa jornada da física, né? Nosso professor Nunes, professor do campus do Cedro, já foi coordenador do curso de física lá de Sobral, uma pessoa extremamente competente, gosto muito dele, e quero realmente saudá-lo aqui por estar promovendo esse evento a nível nacional, tá? Então, bacana que a gente perceber, né, que o nosso instituto está se propagando aí pelo Brasil todo, tá? Promovendo cursos, promovendo eventos interessantes para integrar os alunos do curso de física do Brasil inteiro, tá? Isso é muito bom. Uma grande iniciativa. Então, vamos lá, pessoal, para aqui de conversar. Bom, o que é o Matplotlib? Para a gente fazer inferências estatísticas, a gente precisa visualizar os dados, né? Então, o Matplotlib é uma dessas soluções para os usuários do Python. Muito poderoso, útil para quem trabalha, né? Com o NumPy também, né? O módulo mais usado do Matplotlib é o PyPlot, que fornece uma interface parecida com o MATLAB, né? Só que gratuitamente, né? O bacana é que é tudo gratuito. Então, o conceito geral, os conceitos gerais é o seguinte: a gente pode definir figuras, a gente pode definir os eixos, a gente pode definir também o tipo, como os gráficos vão ser apresentados, né? Se vão ser linhas, se vai ser um gráfico 3D e tal, tudo isso a gente pode definir diretamente quando a gente estiver chamando as funções de plotagem de gráfico dentro do Python, tá bom? Iniciando. Então, para iniciar o Matplotlib, né, o PyPlot, você vai precisar dar um import, tá? O import é o seguinte: existem várias bibliotecas, né? Cada biblioteca tem inúmeras funções, tá? Aí o que é que você faz? Você dá um import matplotlib.pyplot, tá? Por quê? Porque eu vou utilizar as funções do PyPlot. Aí eu boto as PLT. Esse as eu vou importar isso aqui com PLT. Então, toda vez que eu chamar o PLT ponto alguma coisa, eu vou estar me referindo às funções do PyPlot, tá certo? Professor, ao invés de colocar PLT, eu poderia colocar qualquer outra coisa? Podia, tá? Podia colocar figurinha, o que você quiser. A gente coloca o PLT para escrever menos mesmo. Import no PySMP também, tá certo? E aí, você é que decide. Então, por exemplo, aqui nesse gráfico, né? O que é que o cara está plotando aí? Ele está plotando, você está vendo aqui, tem duas listas definidas. Por isso que a gente precisou ontem aprender listas, né? A lista, ó, com os valores 1, 2, 3, 4. E os valores aqui, ó, 1, 4, 9, 16, tá? Então, tem quatro valores. Isso aqui vai ser equivalente ao meu eixo X, isso aqui vai ser equivalente ao meu eixo Y, tá? Então, plt.plot, o X é o primeiro argumento e o Y é o segundo argumento. O Genilson está falando aqui, ó, o Matplotlib é muito poderoso. Aí você coloca aqui, plt.show, pronto, ele já vai mostrar esse gráficozinho aí do jeito que está aí, certo? O que já é, assim, você já consegue entender, tá? É simples assim mesmo, certo? Aí vamos lá. Continuando. Bom, só que se você só mostrar o gráfico desse jeito aqui, não fica legal. Você vai ter que abrir lá no CorelDRAW, sei lá, em qualquer outro aplicativo aí, edição de gráficos, né? Vetorizados, por exemplo, né? E aí você vai ter que colocar aí
o eixo X, o eixo Y, né? Ó, aqui, ó, X label, o Y label, né? O first plot, né? Que é o título do gráfico. Então, como é que você adiciona isso? Ó, PLT, eu vou chamar a função title, né? Então, coloca aqui first plot. Aqui do mesmo jeito, plt.xlabel. Aí você escreve o que você quiser que vai aparecer aqui no eixo X. E assim sucessivamente, né? Aí você tem o ylabel, mesmo jeito. E você coloca no final plt.show para ele poder mostrar o seu gráfico. A gente observa aí que esse gráfico é um gráfico bem simples, é um gráfico de linha, né? E aí você está só passando aí os mesmos valores e ficou definindo aí, digamos assim, essas propriedades para o nosso gráfico, tá? Aí ele plota esse gráfico aí bem bonitinho. Beleza. Podemos fazer mais, tá? Podemos especificar o tamanho da figura, porque aqui a figura já vai ter um tamanho padrão, tá? Padronizado. Pessoal, aqui não é 10, 15, 20, 25, 30, não, tá? É 1.0, 1.5, é porque o gráfico ficou bem pequenininho. E aí ele sumiu o pontinho aqui, tá? Mas só para ninguém se confundir aí. Também podemos especificar o tamanho da figura, tá? Usando o método frame, aliás, figure, né? E passando os valores como uma tupla, tá? Ó, a gente vai passar os valores aqui não como uma lista, e sim como uma tupla. E eu sei que vocês sabem qual a diferença, né, de lista para tupla. Tupla, a gente passa valores, tá, entre parênteses, né? Então, fiz o import do mesmo jeito, ó, plt.figure. Aí eu vou, dentro dessa minha função figure aqui, ó, eu vou dizer o tamanho da minha figura. Fig size, tá? Igual, aí eu coloco essa tupla aqui com esses valores, né? O tamanho que ele vai ter em X, vocês estão percebendo aqui que está esticado, ó, 15, e em Y, 5. Aí, professor, como é que eu faço para encontrar um tamanho ideal? Aí é o seguinte, quando a gente está programando, tá, pessoal? A gente nunca tem, assim, coloque o valor 17, vai ficar perfeito. Não, porque ele pode ficar muito bom para esses meus dados que eu estou trabalhando, mas para os dados que você estiver trabalhando, pode não ficar. Entendeu? E você vai saber qual é o melhor valor como? Testando, tá? Na experiência. Por isso que tem que fazer muito exercício mesmo. Então, aí você coloca aqui, né, os valores 1, 2, 3, 4 para o eixo X, esses valores aqui para o eixo Y, e você vai colocar aí plt.show, beleza? Pronto. Agora, vocês percebem que esse gráfico que eu plotei aqui para vocês, ele é um gráfico de linha, mas eu posso querer plotar um gráfico que não seja um gráfico de linha, né? Eu posso querer estar plotando aí um gráfico que seja apenas os pontos, tá? Apenas os pontos. Então, o que é que você faz? Você vai ter que alterar aqui o tipo de gráfico que você quer plotar, tá? Então, cada argumento X e Y, você pode passar um terceiro argumento opcional, na forma de um string que indica a cor e o tipo de linha do gráfico. O formato padrão é o B-, o que significa, o B de blue, né? Uma linha azul sólida. Na figura abaixo, usamos nessa figura aqui, a gente está usando o GOL, que significa o quê? O GOL significa círculos verdes, ok? Da mesma forma, podemos fazer muitas dessas combinações para formatar nosso gráfico. Professor, e como é que eu faço para saber todos os formatos existentes para a gente plotar gráfico? Aí você vai lá na página do Matplotlib, tá certo? Você vai procurar o PyPlot, aí você vai procurar essa função ponto plot e lá vai ter todas as opções que você pode utilizar, tá certo? Aí você vai testando até encontrar algumas que sejam mais de acordo com o seu gosto pessoal, porque isso é questão de gosto pessoal mesmo, tá certo? Então, quando você acrescenta esse terceiro termo GOL aqui, ele vai plotar esse gráfico aqui, ó. Só os pontinhos, só que eles não vão estar ligados, entendeu? Mas basicamente é o mesmo gráfico. Se você não acrescentar o title, o xlabel e o ylabel, né? Y, né? Você não vai ter esses nomes aqui, ó. First, I e X. Vamos fazer uma prática. Vou abrir aqui o collab, certo? Vou abrir aqui o collab. Eu estava abrindo ontem, estava usando só um ontem, eu vou continuar nele. Pronto.
Deixa eu abrir aqui só um minutinho. Stop screen. Share. Share screen. Só um minuto. Beleza. José Manuel Viana. Então, vamos lá. Continuando aí. Pessoal, então, eu vou abrir aqui o código, tá? Ó, deixa eu mostrar logo aqui para vocês. Eu vou aproveitar, vou mostrar logo na prática, tá? Ontem a gente trabalhou com alguns códigozinhos bem simples. Mas eu tenho um código aqui, que eu já escrevi antes, para não perder tempo agora, tá? Que a gente está trabalhando aqui com um estudo aqui de interferência de ondas. Né? Só para ver como é que elas se comportam, tá? Ondas, interferência destrutiva, interferência construtiva e tudo mais, tá? Então, eu vou tentar mostrar aqui para vocês. Então, o que é que acontece aqui, ó? Eu vou mostrar a forma de quatro ondas aqui, bem simples, tá? Que é como a gente começa a estudar a ondulatória, tá? A gente define o que é amplitude multiplicado pelo seno de ômega teta mais um φ, né? Não é assim? Então, você tem aqui, ó, eu estou importando num pi, estou importando aqui o pi plot, tá certo? E aí eu estou dizendo que o meu x, tá? Meu x, ele vai variar de quanto? Ele vai variar de 0 até 2π, tá certo? De 0 até 2π, porque np.py, por isso que eu estou importando num pi, tá? Porque dentro de um pi, eu tenho também o pi, o valor de pi, tá? np.pi é o valor de pi, tá? Então, vou pegar o x, vai variar de 0 até 180 graus, tá? E eu vou pegar 100 pontos, tá? Dividir esses 100 pontos. Aí, eu vou passar cada um desses pontos, vou jogar todos esses pontos dentro dessa função aqui, ó. A variável y vai receber 5 multiplicado pelo seno de x. O Y2 vai pegar 7, ó. Eu estou modificando as amplitudes aqui, tá? Só para vocês verem. E aí eu vou, pego e coloco aqui. Seno 2x, seno 3x, seno 4x. O que é que eu estou fazendo aqui, tá? Eu estou só definindo, eu ainda vou explicar para vocês o que é que são subplots. Não se preocupem com isso aqui agora, não. Eu quero só mostrar para vocês que eu estou plotando aqui, ó. O x e o Y1. O x são esses valores que variam de 0 a π, né? E o Y são os valores que vão ser computados quando você joga os valores de X aqui dentro. Então, tá aqui, ó. Aí você tem aqui o primeiro gráfico, né? Dessa minha função, dessa minha onda. Aí esse aqui, ó, já é o segundo gráfico, tá certo? O Y2. Esse aqui já é o Y3. Esse aqui já vai ser o Y4, tá certo? Observe aqui um detalhe. O Y2 é aquele que tem a maior amplitude, amplitude 7, ó. Certo? Quando definir amplitude 7, a gente pode até pensar aqui, ó, o primeiro gráfico, a amplitude é 5. Então, esse valor, esse picozinho aqui ocorre justamente nesse ponto 5, ó. Esse aqui não. Ele já ultrapassou o 5. Por quê? Porque a amplitude é maior. Tá certo? E aqui, ó, a amplitude do Y3 é 3. Então, ele vai estar menor que 5. De fato, está menor que 5. E esse aqui, ó, está com amplitude 2. Então, ele já vai estar bem curtinho aqui, tá, ó. Entendeu? Então, a gente consegue verificar aqui a mudança na amplitude, né, da minha onda, certo? Então, é bem, bem simples mesmo isso. Deixa eu retornar aqui para o PowerPoint. Eu posso, depois, eu vou disponibilizar esses notebooks que eu criei no Collab para vocês, tá? Certo? Para vocês poderem ficar brincando aí. Ah, eu fiz, foi voltar de novo. Deixa eu fazer aqui certo. Perdão pelo meu erro. Bom. Então, beleza. Continuando aqui. Também podemos plotar vários conjuntos de dados, passando vários conjuntos de argumentos do eixo x e y no método plot, conforme mostrado. Então, por exemplo, pessoal, aqui, ó, o meu x, ele vai pegar os valores de np.arrange, né, de 1 até 5. Então, eu vou pegar aí 5 valores aí, tá? Aí, o que que acontece? O meu y, ele vai pegar cada um desses valores aqui e vai elevar a 3, vai elevar ao cubo, tá certo?
Então ele pega 1 ao cubo, depois ele vai pegar 2 ao cubo, depois ele vai pegar 3 ao cubo, que é 27, ó, que é esse valor aqui. Depois ele vai pegar 4 ao cubo, certo? Vai ser bem aqui assim. Então, 4 vezes 4, 16, vai pegar 64, ó, que já é esse valor. O arrange de 1 até 5, ele vai pegar os valores 1, 2, 3 e 4. E o y vai ser 1, 8, 27, 64, certo? Então, é o meu x e o meu y. Só que eu estou plotando aqui também aquele meu mesmo gráfico, ó, 1, 2, 3, 4, são meus valores de x e os meus valores de y, 1, 4, 9, 16. Para esse formato aqui, ó, eu vou aplicar o GO. O GO, como eu acabei de explicar para vocês, são esses pontinhos verdes aqui, ó. Então, ficam meus pontinhos verdes aqui, tá? Que é justamente esse gráfico aqui, ó. Tá? E o x e o y, para esse novo x, eu boto x, y com formato GO. Agora, x e y com esse R square aqui, né? R elevado, que é um formato de um triângulozinho vermelho, tá? Então, o que foi que aconteceu aqui? Ele plotou os dois gráficos, as duas curvas, na mesma imagem, tá certo? Na mesma imagem. Beleza. Pronto. Então, é interessante que eu estou plotando aqui duas curvas na mesma imagem, mas eu posso querer fazer diferente. Eu posso querer ter subplots, né? Eu posso querer, na verdade, ter uma imagem com os dois gráficos um do lado do outro, tá certo? E antes, por exemplo, quando eu estava fazendo mestrado, doutorado, tal, eu usava o Origin. Não sei se vocês conhecem o Origin, né? Então eu ia lá, plotava o gráfico do Origin aí para cada uma das curvas que eu queria, e depois eu juntava no CorelDRAW e tal, dava um bom trabalho, tinha que exportar como EPS para depois importar lá, para depois inserir dentro de um text, entendeu? Então aqui no Python realmente é bem menos trabalho, entendeu? Então assim, ó, podemos usar o método subplot para adicionar mais de um gráfico em uma figura. Então simplesmente, ó, eu vou criar aqui dois subplots, o subplot para esse valor aqui, ó, 1, 2, 3, 4, tá? E vai ter esse formato GO. E eu vou chamar isso aqui de first subplot, eu coloco aqui, ó, tá certo? E aí eu tenho um segundo que eu vou chamar de second subplot, né? Eu vou colocar aqui também. E aí simplesmente, ao invés de eu colocar plt.plot, eu vou colocar plt.subplot, tá? Aí você pode adicionar isso aqui, né? Então, o que que acontece aqui, ó? O método subplot leva três argumentos. Que argumentos são esses? Porque aqui tem 1, 2 e 1, né? É o n rows, n cols e o index. Ou seja, o número de linhas, o número de colunas e o índice. Então, por exemplo, eu vou ter uma linha e duas colunas, porque eu tenho dois gráficos. Então, 1, 2. Esse gráfico aqui vai estar no primeiro índice e esse gráfico aqui vai estar no segundo índice. Por isso que aqui tem 1 e por isso que aqui tem 2. Ok? Só para a gente entender. Certo? plt.subplot. Aí eu pego, dentro desse subplot, eu vou plotar isso aqui, tá? Dentro desse subplot aqui, nesse índice 2, eu vou plotar esse. E aqui eu vou ter um subtitle, um sub, né? Para poder o título ser referente a essas duas imagens, tá certo? Aí eu coloco aqui, ó, plt.subtitle mais subplots, tá? E no final eu boto plt.show para ele poder exibir isso aqui. Quando ele exibe isso aqui, pessoal, você simplesmente vai clicar com o botão direito e pode salvar a imagem, se você quiser. Mas você também pode, existem várias funções no Python para você exportar isso aqui como é possível duas curvas no mesmo sistema de eixos? Sim, foi exatamente isso que eu fiz aqui. Acho que eu estou lendo a mensagem agora, tá? Mas tudo bem. Você pode, foi o que eu fiz aqui. E você pode separar em subplots, tá certo? Alguém aqui, Hércules, escreveu, por favor, não entendi isso. Por favor dele. Eu posso fazer outras coisas, tá? Só beber água aqui. Mas ao invés de eu querer meus gráficos nesse formato aqui, eu querer diferente. Eu quero agora os subgráficos em duas linhas e uma única coluna, tá? No formato que está aqui. Aí como é que eu faço, ó? Então eu vou colocar, ao invés de um aqui, eu vou colocar dois. Então fica dois, porque são duas linhas, n rows, né? Dois. Só uma coluna. Então fica 2, 1, 1 e aqui fica 2, 1, 2. Certo? 1 aqui se refere ao índice 1 e o 2 aqui se refere ao índice 2. Tá certo? Então por isso que é importante a gente entender bem
como é que funciona, quais são os argumentos de cada uma das funções, para poder, quando você estiver plotando seus gráficos, você não se confundir, certo? É, porque se você ler esse código aqui de cara, você pode ter demorar um pouquinho mais para entender, né? Para que é que serve cada uma das funções e tal. Entenderam a diferença desse primeiro caso aqui para esse segundo caso? Nesse primeiro caso aqui, eu vou plotar os gráficos como se fossem duas colunas, e aqui eu vou plotar os gráficos como se fossem duas linhas. Certo? Certo, pessoal? Bom, deixa eu só ver aqui um detalhe. Só um segundo. Só um minutinho aqui. Cadê aqui? Pronto. Achei. Existem outras formas, tá, da gente plotar subplots, tá certo? Inclusive, quando eu mostrei para vocês o gráfico lá da interferência de ondas, eu plotei os meus quatro gráficos de um formato diferente. Eu usei também a função subplots, só que aí eu não fiz exatamente como eu estou mostrando aqui, tá certo? Eu disse que eu ia plotar quatro gráficos, tá certo? E eu apenas... eu vou explicar aqui para vocês. Eu vou voltar aqui para o Colab para explicar para vocês como foi que eu plotei meus gráficos lá naquele Colabzinho que eu apresentei para os senhores nesse minuto, tá? Só um minutinho. Só um minutinho. Tem um camarada aí botando pontinho, pontinho, pontinho. Dois pontinhos agora. Algum problema, José Manuel Viana Santana, no seu teclado aí? Então, o que é que acontece? Se tiver, desconecta aí o teclado, conecta de novo. Ó, é o seguinte. Vamos voltar aqui. Pronto. Pronto, pessoal. Então, o que é que acontece aqui, ó? Import NumPy SNP, estou importando o matchbox com PLT, tá certo? Estou definindo meus eixos com meu X e meu Y, já estão definidos, então um X e quatro Y, tudo bem. Aí o que foi que eu fiz aqui, ó? Eu vou plotar a figura, certo? Só que aí eu pego e coloco esse vetor, tá? Um array referente ao eixo X, tá? E aí eu simplesmente estou definindo aqui o tamanho de cada uma das minhas figuras, tá? Quanto ela vale em X e quanto ela vale em Y. Eu estou botando o set size int. Int é uma medida de... unidade de medida de comprimento, né? Estou botando aqui 12,6, tá? A gente pode alterar isso aí se quiser. Então, estou definindo aqui, ó, que o primeiro índice desse meu vetor vai plotar o meu gráfico com o eixo X e o Y vai ser o Y1. O segundo vai ser o quê? X e Y2, e assim sucessivamente. É por isso que eu ploto aqui, ó, quatro imagens, tá certo? Eu vou colocar aqui quatro imagens no formato vertical aqui, tá? Uma embaixo da outra. Professor, eu poderia utilizar o que você acabou de definir para subplots? Pode. Só tem outras formas. Sempre vai ter outras formas de fazer a mesma coisa, tá certo? E você vai aprender isso como? Pessoal, não sei se vocês conhecem, tá? Mas eu vou abrir aqui um portal, digamos assim. Eu posso definir um GitHub como se fosse assim, uma rede social de códigos-fontes, tá? Então, praticamente tudo que vocês possam imaginar, vocês vão encontrar aqui no GitHub, certo? Enfim. Eu não vou conseguir entrar aqui com o meu login senha, porque ele pede para entrar no meu e-mail e digitar os códigos. Mas, por exemplo, eu posso procurar aqui muita coisa, né, com PyPlot aqui, fazer só uma busca aqui, ó. Então, vocês podem encontrar muita coisa do PyPlot. Um exemplo aqui de utilização do PyPlot, né? Talvez aqui seja uma coisa... É um código pronto, entendeu? Mas, às vezes, você encontra, tá? Projetos
extremamente documentados aqui, né? A gente pode explorar aqui, ó. Explorar aqui o GitHub e por tópicos, por exemplo, tá? Então, você vai ter muita coisa aqui. Você vai ter, não só para Python, tá? Mas para qualquer outra linguagem, até para C aí, ó. É, para criar comandos, extensões do Chrome, não sei o quê. Você vai ter tudo aqui, tá? Deixa eu ver se eu botar Python aqui, aparece alguma coisa. Então, por exemplo, você pode encontrar aqui, pessoal, uma série de códigos, por exemplo, ah, para prever os casos de Covid no mundo. Aí os caras colocam gráficos e tudo mais, bem interessante. Aí eu vou falar aqui, ó, Covid-19, só para vocês terem uma noção. Tá? Então, por exemplo, ó, aqui, pronto, um repositório, né? Analisa os dados, é atualizado há 4 horas atrás, só para vocês terem uma ideia, tá? Desenvolvido aí pela John Hopkins University, né, nos Estados Unidos. Então, os caras colocam aí toda a documentação referente a isso aí, tá? E o que é legal, eles explicam, mas o que é legal é que eles colocam, tá, os códigos, tá? Os códigos, às vezes, em geral, escrito em Python mesmo, certo? Deixa eu ver se eu encontro aqui alguma coisa. Escrito em Python, não estou encontrando. Mas, enfim, é... Às vezes, por meio aqui do GitHub, você pode encontrar uma série de trabalhos feitos, tá? Em Python mesmo. E aí você pode estudar aqui o código das pessoas e implementar isso dentro do seu projeto, certo? Por exemplo, esse aqui, ó. Deixa eu ver se está escrito em Python aqui. Não está. Às vezes tem só dados mesmo. Só datasets. Tá certo? Mas, deixa eu ver se eu encontro aqui. Ó, esse aqui de Portugal. Isso aqui não está em Python. Notebooks. Pronto, esse aqui está em Python. Então, por exemplo. Aí o camarada... Deixa eu ver. Não sei, por algum motivo não está aparecendo aqui. Queria só mostrar para vocês. Aí aparece aí o código do cara, todo escrito em Python, tá? E aí você pode ver como é que ele está trabalhando com esses dados, tentar aprender, às vezes está bem documentado, bem explicado, tá? Por algum motivo está dando erro. Eu vou voltar aqui para os nossos gráficos. Estava só querendo mostrar, apresentar para vocês muito rapidamente o GitHub, tá? É, o GitHub é super interessante, né? Ele tem controle de versão, você pode pedir para outras pessoas adicionarem o que elas quiserem, fazer comentários em cima dos seus trabalhos dentro do GitHub, tá? Então, é realmente, assim, uma ferramenta colaborativa muito utilizada hoje em dia. Então, bora retornar aqui para o PowerPoint. É. Teria como fazer um exemplo de um gráfico de uma onda amortecida? Eu acho que eu vou conseguir fazer aqui, tá? Tem que aprender inglês para usar o GitHub, é, com certeza, tá? Tem muito pouco. Você pode tentar utilizar sem saber inglês, tá? Mas, assim, para programar, né, você realmente precisa saber inglês, tá? É importante. Porque a maioria das funções, a maioria da documentação vai estar escrita em inglês. Tem muita coisa traduzida, tá? Mas eu acho de fundamental importância você aprender o inglês, tá? Assim, é, eu considero que um físico, né? Até porque um físico, ele só vai se tornar conhecido hoje se ele escrever vários artigos, né? E não dá para ficar publicando só no Brasil, né? Até porque as nossas revistas aqui, é, elas não têm, assim, um parâmetro de impacto muito grande, né? Qualquer publicação aqui no Brasil, ela é fraca, entendeu? As revistas aqui não são muito conhecidas internacionalmente falando, né? Elas têm um parâmetro de impacto baixo, tá? E esse parâmetro de impacto só aumenta com a internacionalização, né? Se a gente tem bons artigos escritos em inglês, né, com bons resultados, resultados extraordinários, para que toda a comunidade científica possa ler, certo? Então, de fundamental, é básico, tá entendendo? É como aprender casal com um, né? Para escrever artigos assim, né, e ser publicado internacionalmente, o pessoal entender o que é que você está falando, e você se comunicar e colaborar com outros pesquisadores, é de fundamental importância aprender inglês também, tá? Certo?
Alguém comentou aqui o seguinte, ó, se na parte do gráfico trocar as iniciais, por exemplo, onde está R, que é o formato triângulo vermelho no gráfico, colocar G, ficaria um triângulo verde? Rafael, eu não sei, a gente pode testar aqui, tá? Não lembro de cabeça, não. Mas você pode abrir aí o Collab e fazer esse teste, dizer para a gente, tá certo? Provavelmente isso deve acontecer, mas eu não tenho certeza. Porque o G deve estar se referindo ao green, né? A verde. E o R está se referindo ao red, né? Vermelho. Então, provavelmente, isso deve ser verdade. Viu, pessoal? Bom, ó, a maneira acima de criar subplots se torna um pouco entediante quando queremos muitos subplots, tá? Em nossa figura. Uma maneira mais conveniente é usar o método subplots, tá? Ao invés de usar o método subplot, a gente utiliza o método subplot, que foi o que eu fiz, né? Lá naquele meu gráfico lá de interferência de ondas. Então, do mesmo jeito, ó, defini o meu X, defini o meu Y aqui. Aí eu vou definir a minha figura e o eixo, tá? Aí lá tem a X, RR, aqui eu botei só a X. Só que aqui eu não vou definir só um X, eu defini uma matriz, na verdade, tá? Eu vou ter o índice 0 e o índice 1. Então, numa matriz, esse primeiro elemento aqui, que elemento é esse? É o elemento índice 0,1. Esse aqui. Aí você vai ser o... Você tem um 0, 0, 0, 1, 0, 1, 1, certo? Então, ó, aqui é o eixo, no eixo X, no eixo X, que é o X é o 0, tá? Então, por exemplo, o 0,1 essa imagem aqui, tá? Nessa imagem aqui eu vou colocar o quê? Ó, 1, 2, 3, 4, 1, 4, 9, 16 e o formato Go, ou seja, o green com bolinhas, tá? Por isso que fica gol, tá? Aqui 1,0, que é o eixo Y, né? O eixo Y, a segunda coluna, digamos, segunda linha, desculpa, segunda linha, esse aqui é a segunda linha, vai ter o quê? Ele vai ter o... E o zero, eu vou plotar aqui o X e o Y, né? Que vão ser, o X vai variar de 1 a 4, o Y vai ser... Vão ser esses mesmos valores que eu estava utilizando anteriormente, tá? De tal modo que eu ploto aqui nesse meu gráfico, 4 gráficos, tá? Mas eu só estou descrevendo e colocando, digamos assim, funções definidas, tá? Nesse aqui e nesse, tá? Então, nessa diagonal secundária aqui, tá? E aí eu coloco o título aqui, ó, squares, e aqui eu coloco o título cubes, e mando plt.show. Beleza? Tá certo? Estou setando o título aqui para esse subplot. Estou setando o título aqui para esse outro subplot aqui. Rafael Rei, hey, se na parte do gráfico trocar as iniciais, por exemplo... Ah, tá. Foi minha pergunta. Tudo bem. Clube da Astronomia. Gostando? Então já deixa o like. Tá certo. Beleza. Fique à vontade aí. Bom... Então, esse método aqui cria dois objetos, figura e eixos, que armazenados nas figuras fig e axis, ou ex, que podem ser usados para alterar os atributos a nível de figura e eixo, respectivamente. Observe que esses nomes de variáveis são escolhidos arbitrariamente. Eu botei fig, x, mas eu podia botar qualquer coisa, tá certo? Pic, p e c, e aqui eu podia escrever eixo, tá? Em geral, a gente deixa tudo no, na língua inglesa mesmo, tá? No inglês mesmo, tá certo? Para quê? Para facilitar que outras pessoas possam entender o que, é que você está fazendo. E, às vezes, a própria descrição do seu código é bom que você já descreva em inglês mesmo, certo? Eu gostaria muito de que fosse tudo em português, né? Todos os artigos do mundo fossem em português. Tudo facilitaria muito a nossa vida, né? Até isso, para o americano, é mais fácil, né? Os caras dominam o mundo mesmo, né? Então, para o estudante físico americano, já é bem mais natural para ele, porque está tudo em português, está tudo em inglês, né? É como se a gente, esse um ponto plot desse aqui, a gente tivesse escrito em português, plotar o gráfico, então, desenhar a curva, é mais intuitivo, né? Para o americano do que para o brasileiro, tá? A gente tem esse grau de dificuldade a mais, tá? Que pode ser resolvido e deve ser resolvido, né? Com o seu... um estudo de vocês aí na língua inglesa, tá bom? Até porque a maioria dos bons livros de física estão escritos em inglês, né?
Existem hoje muitas iniciativas de livros em português e tal, mas os bons livros mesmo, todos estão escritos em inglês. Tá? É, gráficos de barra, né? Então, aprendemos a fazer gráficos de linha, tá? Vocês viram que é bem simples, né? E a gente pode aprender a fazer gráficos no formato de barra também. Eles são um dos tipos mais comuns de gráfico. O Excel, você faz isso facilmente, né? E aqui também. E são usados para mostrar dados associados às variáveis categóricas. Então, por exemplo, ó, eu vou ter aqui uma lista chamada divisions, e aí eu tenho DivA, DivB, DivC, DivD, DivE, tá? Aí o que é que eu estou fazendo aqui? Eu vou colocar marcas para ela, valores, tá? Division, average, marks. Eu podia colocar divisão, valores em português? Podia, tá? Mas aí a gente acaba imitando o inglês aí, né? Aí fica, ó, 70, 82, 73, 65, 68. Aí o que é que você faz? Pessoal, deixa eu fazer uma pergunta a vocês. Vocês estão conseguindo enxergar bem essa imagem aí que eu estou apresentando? Por favor, me respondam se sim ou não. Eu acredito que sim, viu, João Paulo? Dá para ver bem, né? Beleza. Dá. Aí o que é que eu faço, ó? Do mesmo jeito que eu boto um plt.plot, plt.plot, para plotar aqui uma barra, tá? Ao invés de eu colocar ponto plot, eu vou colocar ponto bar, certo? O bar aqui é de barra, tá? Não é de barra para tomar cachaça não, viu, pessoal? Então, o que é que acontece aqui, ó? plt.bar, você vai colocar aqui o eixo x divisions, tá? Que é essa minha lista aqui, aí tem o div A, div B, div C, div D, div E. E aqui eu vou colocar os valores dela, ó, que é o meu Y. Então, 70, 32, 33, esses valores, tá? Então, cada uma dessas barras aqui é equivalente a esses 5 valores que eu estou colocando aqui, tá bom? E aí eu acrescento aqui uma cor, color, green, escrevo green. Eu posso estar blue, brown, black, pink, o que você achar melhor, certo? Aí eu coloco o título do mesmo jeito que eu estava fazendo anteriormente. Vou definir aqui meu eixo X, meu eixo Y e vou plotar o gráfico. Simples assim, tá? Certo? Então, isso aí é a forma de você plotar um gráfico de barras. Só que gráfico de barras, você tem vários tipos de gráfico de barras. Eu posso querer plotar em cada uma dessas marcas aí, de A, de B, de C, de D, eu posso querer plotar duas informações ao mesmo tempo, entendeu? Ficar uma barrinha ao lado da outra com cores distintas. Né, para isso me dar uma nova informação. Tem como eu fazer isso no Python? Claro. Né? Não sou mais esses valores que eu estou medindo aqui, eles são uma média, tá certo? Esses valores aqui, eles têm uma determinada, a gente pode querer plotar aqui a variância, o quanto cada um desses valores aqui está se afastando da média. Os valores total. Posso querer plotar a variância. Eu calculo a variância e incluo essa informação no gráfico. Como é que eu faço? Eu vou fazer aqui diferente. Ao invés de eu plotar no formato vertical, eu vou plotar no formato horizontal. Aí muda um detalhe. Qual é o detalhe que muda? Ao invés de estar ponto bar, tá? Você vai plotar ponto bar H. Para fazer gráficos de barras horizontais, a gente vai utilizar esse método aí, bar H, tá? E nós vamos passar um argumento com o seu valor, tá? E a gente vai colocar o x erro, erro em x, ou o y erro. No caso dos gráficos de barras verticais, né, que a gente fez aqui, ó, nesse slide anterior, a gente, ao invés de acrescentar esse argumento x, rr, né, a gente acrescentaria o valor y, né, digamos assim, o argumento Y, R, R, tá certo? E aqui eu acrescento o argumento X, R, R, ok? Então, pessoal, quando eu faço isso, tá? Quando eu faço isso, você vai ver aí uma pequena diferençazinha, tá? Nos gráficos, tá? Então, o que acontece, ó? Aqui foi o que eu fiz, eu botei X, R igual a variância. Então, eu coloquei a variância para cada um desses valores aí, ó. Eu defini valores arbitrários aqui, não que seja, tá? Estou definindo aqui de forma aleatória. Então, 5, 8, 7, 6, 4. É o quanto cada um desses valores está
quem sabe que é variância, né? É o quanto esses valores estão fugindo aí da média, certo? Quanto eles estão distantes da média. É interessante a gente ver isso aqui, tá? A gente vê isso aqui justamente por meio desse tracinho preto que agora apareceu aqui, tá? Beleza? Entenderam, pessoal? Ficou claro aí? É legal, né? Aí você imagina que você pode, por exemplo, aplicar isso em física, né? Você tem várias funções aí, que dependem só de X e Y, né? Botar os gráficos, tudinho, certo? De forma bem trivial, assim, de forma bem fácil, tá? Outro gráfico interessante, ó. Gráfico de barras empilhadas, horizontalmente, tá? A gente vai usar o método bar duas vezes, certo? E passamos os argumentos onde mencionamos o índice e a largura de nossos gráficos, tá? A gente vai passar, né? Além disso, a gente vai observar o uso de dois parâmetros aí, o legend, que é usado para mostrar a legenda, tá? A gente pode acrescentar a legenda, vocês estão vendo esse gráfico aqui, ó, tem legenda, tá? E podemos também colocar o x-ticks para rotular nosso eixo x, né? E o y-ticks, se a gente quisesse rotular o eixo y. Eu vou explicar aqui cada uma das linhas. Essa primeira linha, segunda linha, vocês já sabem o que é, né? A mesma coisa que eu fiz aqui. Vamos fazendo desde esse gráfico aqui, tá? Eu defino o eixo X e o eixo Y. Só que agora eu vou acrescentar mais um valor, né? Eu tenho esse valor, esses valores aqui e acrescentei outro, tá? 68, 77, 67, 61, 70. Duas propriedades, tá? Division marks, Boys marks, tá? Bom, aí eu vou definir aqui um eixo, um índice, tá? Que vai variar de 0 até quanto? De 0 até 4. E eu boto NP. O NP é o quê? Porque eu estou usando um pai, o range. É só para ele definir um range, tá? Um range de valores. Vai variar de 0 até o valor máximo menos 1. Então, vai variar só de 0 até 4. Beleza? O width é a largura, 0.3. É a largura de cada uma dessas colunas aqui, tá? Aí aqui eu vou plotar um gráfico, plt.bar, índice, porque eu vou plotar 5 valores, 1, 2, 3, 4, 5, ou índice 0, índice 1, índice 2, índice 3, índice 4, beleza? Eu vou plotar isso, o meu índice, eu vou plotar o meu x, que vai ter esses valores aqui, aliás, meu y, que vai ter esses valores aqui, ó, 72, 73 divisions, a largura dele, a cor e o label. O label dele vai ser Division Marks, que é o verde. São essas colunazinhas verdes aqui, tá? E aí eu vou dar um título, para o meu gráfico. Aqui é o título dele. Horizontal Stacked Bar Graphs, tá? Agora, eu vou plotar o label, né? A denominação do eixo Y, do eixo X. Coloquei aqui, ó. O Y marcas, o X divisões. E aqui eu estou determinando aqui o tamanho do meu X, dos meus ticks, das minhas divisões ao longo do eixo X, tá? Então eu vou somar o índice, tá? O índice 0 mais a largura dividido por 2, tá? Certo? Aí eu vou definir essas divisões aqui, tá? Então, o eixo X vai ter esse índice aqui, tá? Index mais o índice dividido por 2. E o que é que eu vou plotar no eixo X? Eu vou colocar esses valores aqui, ó. De VA, de VB, de VC, de VD, de VE. Beleza? Eu vou colocar uma legenda, tá? Então, eu vou colocar uma legenda aqui, plt.legend, tá certo? E eu vou mandar mostrar aí o meu gráfico, tá certo? A localização, eu boto aqui, lock igual a best, para ele decidir qual é a melhor localização para minha legenda, de tal modo que ela não fique sobreposta sobre os dados, né, sobre as imagens, assim, que, vamos dizer assim, né, que estão sendo exibidas no meu gráfico, tá certo? Então, dessa forma, eu ploto um gráfico, tá, digamos assim, né, com duas informações, né, para cada uma dessas minhas divisões aqui. Beleza? Beleza? Eu vou deixar esse slide, vou colocar esse slide lá dentro
do meu grupo lá no Telegram, tá? Para vocês poderem acessar, tá certo? Poderem baixar aí e fazer os testes, tá? É bem importante que vocês façam esses testes, né? Logo após essa aula aqui, tá? Pessoal, a gente pode fazer muito mais, tá? Da mesma forma para plotar vertical juntos, podemos usar um argumento bottom e mencionar o gráfico de barras que queremos empilhar abaixo como seu valor, certo? Então, as marcas dos garotos e as marcas das garotas, tá? Então, eu posso fazer, plotar o gráfico assim, ó, certo? Então, coloco aqui as minhas divisões, né? Divisão A, B, C, D, E, né? Podia ser A, B, C, D, E, podia ser qualquer coisa, né? Vou colocar aqui valores para os garotos e para as garotas. Vou definir meu índice, vou definir a largura de cada uma dessas barrinhas aqui que eu estou plotando no meu gráfico, tá? Aqui eu vou definir as cores. Azul, o azul para o label Boys Max. E a cor vermelha, para o label Girls Max, tá? Esse label que eu coloquei aqui também, tá? Isso aqui é importante a gente colocar para poder, quando a gente chamar a legenda, ela colocar justamente, ela vai escrever justamente esse label, Division Marks, e o label que está aqui, Boys Max, tá? Aqui do mesmo jeito. Então, eu defino um label para cada um dos meus gráficos que eu estou plotando. Então, eu estou plotando aqui dois gráficos no formato barra, tá? E aí, o que é que eu faço aqui? Eu estou agora só fazendo a mesma coisa que eu já fiz anteriormente, adicionando os títulos, o que é que tem no eixo X, o que é que tem no eixo Y, tá certo? Definindo aqui as distâncias ao longo do meu eixo X, estou colocando aqui a minha legenda e estou mandando mostrar o gráfico, beleza? Então, é só mais uma forma que eu estou apresentando a vocês aqui da gente plotar gráficos, tá? No formato de barras. Nós podemos plotar também gráficos no formato de pizza, tá certo? E aí, ó, eu vou colocar aqui firmes. Vai ser uma label que eu estou definindo aqui. Tá certo? Vou botar firme A, B, C, D, E. Vou colocar os valores, tá certo? E pode ser percentual, pode ser o que você quiser. Outro tipo básico de gráfico, um gráfico de pizza, que pode ser feito também usando o método PIE. P-I-P-I-E. Também podemos passar argumentos para personalizar nosso gráfico. Por exemplo, eu posso explodir uma parte dele, inclinar em um ângulo e tal. Então, por exemplo, aqui, ó, o que é que eu estou fazendo? Ó, zero, aí tem 0.1, 0, 0, 0. Eu vou separar somente o segundo dado, o segundo pedaço. O segundo pedaço aqui é o 25. Aí eu boto aqui, ó, 0, 0.1. Aí os outros eu botei 0, 0, 0. Eu só vou explodir esse pedaço. Para quê? Porque ele fica separadozinho assim, ó, do meu gráfico pizza, entendeu? Professor, se eu não colocar explode, aí não acontece nada, fica tudo juntinho assim, bem bonitinho, certo? E aí, o que é que eu estou plotando aqui, ó? O X, né? O market share, que contém que valores? 20, 25, 15, 10, 20. Eu vou explodir de acordo com essa lista aqui de valores. Estou colocando meus labels firmes. Shadow significa sombra, né? Então, eu estou adicionando aqui uma sombra e um ângulozinho aqui para... definir onde é que ele começa a apresentar os dados. Você pode ficar variando esse aqui, 45, 60, para você ver as mudanças que vão ocorrer quando você plotar o gráfico, tá? É só firulas, digamos assim, tá? O eixo X eu posso definir como equal, né? A legenda, lista das firmas, tá aqui, ó, coloquei aqui a minha legenda e vou mostrar o gráfico, tá? Então, é bem simples desse jeito. O que é que você pode fazer agora? Você pode pegar todos esses exemplos aqui que eu mostrei para vocês e tentarem reproduzir lá no Google Colab, tá? Dessa forma, vocês vão ter feito, digamos assim, um bom exercício de como plotar gráficos utilizando o Python. Pessoal, tem mais coisas para mostrar relacionadas a plotagem de gráficos usando Python? Tem muito, muito mais do que isso, tá? Aqui eu só dei uma rápida pincelada para a gente mostrar gráficos bidimensionais. A gente pode plotar gráficos com três dimensões aqui, gráficos extremamente complexos, tá certo?
do mesmo jeito que você faz lá no Excel, né? Aqui você pode fazer muito mais, tá certo? Você pode fazer muito mais, tá? Então, é uma biblioteca belíssima, que tem muitas informações, muitas funções interessantes, que eu acho que vocês poderiam tentar aprender, bom? Então, agora, eu vou me concentrar, tá? Na apresentação de alguns exercícios envolvendo o Python mesmo, só o Python mesmo, tá? É, relacionados aos conteúdos que eu mostrei para vocês ontem e aplicados à física, né? Estudo do movimento uniformemente variado, vou mostrar para vocês aqui o passo a passo, exercícios envolvendo isso daí, e aí variações de exercícios mostrando isso, tá certo? Vou mostrar para vocês um exercício com estrutura de decisão, mais elaborado do que eu mostrei ontem. Como é que a gente calcula o momento de inércia, por exemplo, utilizando Python, tá certo? Vou até mostrar para vocês o teorema dos eixos paralelos e a gente fazendo uma aplicaçãozinha aqui em Python, tá? Aí vou explicar para vocês como é que a gente define uma função, como é que a gente chama uma função, de que forma a gente pode estudar o plano inclinado usando Python, tá certo? Então, eu vou fazer aqui uma, digamos assim, vou mostrar aqui alguns exemplos, tá? Tá certo? De aplicações do Python, tá? Interferência de onda eu já mostrei, e por final eu vou mostrar também como é que a gente trabalha com movimento harmônico simples, tá? Utilizando Python, né? O código já está todo pronto, eu simplesmente vou explicar o código para vocês, esses códigos, por isso que eu expliquei esses gráficos para vocês todos, com esses códigos eu vou mostrar como é que se plota, tudinho, como é que a gente faz a análise, tá certo? Eu acho que vocês vão gostar bastante. Como são nove... eu vou mostrar para vocês também aí, movimento harmônico simples amortecido e tudo mais. Pronto, aí eu vou fazer o seguinte, eu ia dar um intervalo lá pelas 9h30, sabe? De uns 10 minutinhos. Mas como agora a gente vai passar para uma parte nova do curso, aí para a gente dar um intervalo, né? Como até agora eu só mostrei teoria, e agora que eu vou mostrar a parte prática, então eu vou dar uma pausazinha de 10 minutinhos aqui, tá? E aí a gente retorna já já com a... Eu vou exibir para vocês só os códigos fontes, já todos prontos, tá? Com exercício de física, né? Utilizando aí o Python, beleza? Beleza, professor João Cláudio. Então, gente, 9h10 a gente está de volta, tá certo? 9h10 a gente dá continuidade ao minicurso do professor João Cláudio. É bom aí tomar um cafezinho, comer um mamão, fazer um lanche ou pegar uma água e vamos voltar aqui para o minicurso já já, 9h10. Um abraço, pessoal.
Vamos lá, pessoal. Reiniciar aqui. Pronto. O bom que a gente está dando aula online, né, Jorge? Já há um tempo. Rapaz, aí tem hora que a câmera pega a gente ajeitando aqui o cabelo, bebendo água, se levantando. A gente pede desculpa aí aos colegas, tá? Mas vamos lá, vamos reiniciar aqui com a parte mais interessante do curso. Vai ser rápido, tá? Eu acho que a gente não vai demorar tanto, não, certo? É, eu acho bem cansativo, assim, a gente ficar horas e horas assistindo aula e tudo. Inclusive, eu tô até fazendo um MBA. É, uma das vantagens, né, do ensino online é esse, né? Eu tô, uma forma de me atualizar, eu tô fazendo um MBA na USP, de ciência de dados, né? Então, tem aula toda terça-feira à noite, de 7 às 11 da noite, né? Está sendo maravilhoso, um curso excelente, né? Um curso que se eu tivesse que ir toda semana para São Paulo seria impossível de se fazer por questões financeiras, e eu posso fazer um curso maravilhoso totalmente online, né? Eu acho que até o aproveitamento é maior. Então, essas são as vantagens, né? Assim, no online, embora tenha outras desvantagens, né? Que são muito bem conhecidas de todos vocês. Vamos lá. Então, bora aqui para o códigozinho de física, tá? Então, pessoal, é o seguinte, ó, exercício de física usando Python, tá? Bom, eu vou começar com uma coisa bem básica, um print, ó. Print, exemplo simples da aplicação da função de primeiro grau na física e no Python. Saiba qual foi a distância percorrida por um móvel. O móvel, que está em movimento retilíneo uniforme, se moveu 1 km em uma hora. Então, S igual a S0 mais VT. Tudo isso aqui é só print, não vai alterar em nada, tá? Aí eu defino aqui a minha velocidade. A minha posição inicial, ó, V igual a 1, S0 igual a 0, T igual a float, input, digite quanto tempo se passou. Aí o camarada vai lá e digita. Aí o S recebe o S0, que é a posição inicial, aqui movimento uniforme, super simples, ó, mais V vezes T, tá certo? Mas o legal é o seguinte, você, se você for virar professor, você mostra isso aqui para o aluno, é interessante, porque você começa a fazer com que a pessoa aprenda a programar, né, que eu acho que é um requisito básico, né, pro mundo hoje em dia, a gente aprender a programar, tá? Acho que para qualquer profissional, né, principalmente profissionais dessas áreas mais assim da área de exatas, claro, né? Então, aprender a programar é bem legal, não é um bicho de sete cabeças, tá? São comandos que a gente acrescenta, olha só, comandos simples. Então, bota aqui, ó, print, no tempo T, ele estará na posição hora. Então, vamos lá, eu vou executar aqui. Para executar no Colab, você pode dar um Shift Enter. Eu vou dar um Shift Enter. Olha só, ele está executando aí, tá? Está executando, está mostrando aqui que está executando. Beleza, hoje o Google, antes era mais rápido, sabe? O Google Colab. Hoje eu estou usando o Colab Pro, tá? A gente paga R$58 por mês para poder executar mais rapidamente lá no Google, tá? E aí, já expliquei isso na aula passada. E mesmo assim, fica lento. Ó. Então, ele está pedindo aqui uma informação. Digite quanto tempo se passou. 20. Então, ó, no tempo, 20 quilômetros, ele está lá na posição 20. Tá? Na verdade, é o contrário, né? No tempo T igual a 20 horas, ele estará na posição S quilômetros. Tá? Só alterar aqui. Certo? Então, ele simplesmente vai pegar, porque a velocidade aqui é 1. Só que eu defini a velocidade aqui igual a 1 diretamente no código-fonte, tá? Eu não coloquei um input, mas não tem problema nenhum, tá? Eu vou até fazer isso aqui, ó. Ao invés de eu usar isso aqui desse formato, eu vou fazer isso. Vou botar assim, ó. V igual a 10, e o T, eu vou comentar isso aqui. Vou colocar aqui, T recebe, sei lá, 13 segundos. Então, eu vou executar aqui, ó. Aí ele já mostra, ó, no tempo T igual a 13 horas, ele estará na posição 130 km. Isso porque a velocidade é 10, tá? A velocidade é baixa. Se eu colocar aqui uma velocidade de 80 km por hora, mandar executar, aí ele mostra aqui a posição 1040, tá? É só uma aplicaçãozinha bem trivial, né? Bem simplesinha mesmo, beleza? Então, continuando aqui, ó. Agora, pessoal, eu vou, digamos assim, utilizar um conceito mais elaborado, tá? Posso trabalhar com a evolução da posição em função do tempo, diferentes formatos. Eu posso trabalhar isso utilizando vetores, por exemplo, listas e tal. Só que aqui eu vou usar um dicionário, tá certo? Então, eu vou criar um dicionário,
né? Com essas unidades aqui, ó, tudinho. Aliás, eu vou só mostrar aqui um exercício envolvendo a utilização de dicionário. Um exercício muito simples, tá? Muito simples mesmo. Então, o que é que acontece? Ó, eu vou criar o dicionário com essas unidades aqui, ó. Força, energia, trabalho, potência. Com esses valores, né? Ou seja, força, qual é a unidade de força? Newton. Qual é a unidade de energia? Joule. Qual é a unidade de trabalho? Joule. Qual é a unidade de potência? Watt. Print, essa é uma mensagem para o usuário, ó, conteúdo do dicionário. Aí, para a chave em UNID, ou seja, essa chave aqui, ela não foi definida, tá? Mas eu vou percorrer todo esse meu dicionário, tá? A chave é o quê? É um índice qualquer, tá? É um inteiro, tá? Então, esse meu inteiro, ele vai fazer... Cada vez que ele for passando aqui, cada vez que o para for percorrendo o meu dicionário, ele vai pegando cada um desses valores aqui, certo? Ele vai pegando cada um destes valores e vai imprimindo aqui. Unidade SI de chave, aí ele bota aqui, unidade de chave, certo? O que é que está acontecendo aqui, ó? Print. Ele vai, tá, unidade SI de chave, chave vai ser o quê? Força. Aí ele colocou aqui, ó, unidade de chave, ou seja... UNID é um dicionário. O índice chave, ele vai variar. Primeiro ele vai ser força, depois vai ser energia, depois vai ser trabalho, depois vai ser potência. Tá? Então, quando a unidade for força, ele vai escrever o quê? UNID força, índice força. Quando o índice for força, né? Que é o chave, ele vai assumir cada um dos índices do meu dicionário. Tá certo? Explicando aqui melhor. Então, quando o primeiro índice, que é força, ele chamar ele vai resultar o quê? Newton. Quando ele chamar energia, vai resultar o quê? Joule. Quando ele chamar trabalho, vai resultar o quê? Joule novamente, certo? Eu posso acrescentar uma unidade de pressão. Para acrescentar um valor para esse meu dicionário aqui, eu vou botar unidade de pressão recebe Pascal. Então, ele vai adicionar essa chave pressão aqui, tá? Aqui no meu dicionário. Conteúdo do dicionário. Para a chave em unidade, imprimir o conteúdo, ó. Então, agora ele pega e imprime todo o conteúdo. Eu posso remover também. Para remover, eu vou usar o del. Del, unid, qual é o índice? Trabalho. Então, ele remove esse índice aqui, ó, trabalho. Então, não vai ter mais esse índice aqui no meu dicionário. Beleza? Então, eu redefini tudo aqui e fiz tudo aqui diretamente no escrevendo aqui, ao invés de mostrar só essa imagem, tá? Porque isso aqui que está aparecendo para vocês aqui, isso aqui é uma imagem, tá? Isso aqui é uma imagem, certo? Beleza. Então, ó, unidade. Aí eu vou colocar aqui, ó, força, Newton. Tô só repetindo o que já tem lá, tá? Aí eu vou percorrer, né, o meu dicionário, né? Então, primeiro, chave vai assumir o valor de força, depois energia, depois trabalho, depois potência. Aí, ó, eu vou dar um print, ó. Print, unidade do SI, chave. Coloco aqui dois pontinhos, ponto de chave, certo? Beleza? Aí fica assim, ó, unidade do SI de força vai ser o quê? Newton. Unidade do SI de energia vai ser o quê? Joule. Unidade do SI de trabalho vai ser o quê? Joule. Unidade do SI de potência vai ser o quê? Watt. Né? Se eu mandar imprimir aqui, eu vou dar um shift enter, ele vai reproduzir exatamente o mesmo resultado que eu já tinha antes. Tá? Como eu já tinha executado tudo anteriormente, tá? Então já, os resultados já estão aqui. Agora, ó, eu tenho aqui, unidade de pressão recebe Pascal. Unidade de pressão recebe Pascal. Ou seja, eu vou estar adicionando... essa chave pressão aqui no meu dicionário. Se eu mandar imprimir aqui só, ó, eu vou adicionar um código aqui só para vocês verem, ó. Vou fazer isso aqui, ó. Eu vou executar isso aqui, ó. Unidade de pressão. Unidade de pressão igual a Pascal, tá? Se eu mandar ele imprimir aqui o resultado do meu dicionário, ó. O que vai aparecer? Ó, energia é joule, força é newton, potência é watt, pressão é pascal. E trabalho é joule, beleza? Só para vocês verem que ele adicionou pressão aqui, tá certo? Bom, aí aqui o que, que acontece? Ó? Eu só escrevi unid, né? Aí ele já mostra aqui o resultado, tá? Mas você pode simplesmente fazer dessa forma aqui, tá? Ó, para chave em unid, você bota um print. Por quê? Para ele sair bonitinho assim, ó. Unidade do SI de força, Newton. Unidade do SI de energia, Joule. Unidade do SI de trabalho, Joule. Unidade do SI de potência, Watt. E assim sucessivamente, ok?
Bom, então, continuando aqui, pessoal, eu posso também deletar uma dessas minhas chaves aqui. No caso, eu posso deletar aqui a unidade trabalho, tá? Então, como é que eu faço para deletar essa unidade de trabalho? Eu vou botar del e unidade de trabalho. Se eu mandar ele imprimir aqui, ao invés de eu botar esse par aqui, ó, vou tirar esse par, tá só para ele mostrar aqui o resultado do que está nesse meu dicionário unity aí, tá? Se eu fizer isso, o que é que vai acontecer, ó? Eu mando executar aqui, ó. Eu mandei deletar e unidade de trabalho, né? Já não tinha mais, tá? Eu executei duas vezes, tá, pessoal? Executei duas vezes. Como eu executei duas vezes, ele já retirou da unit, tá? Então, por isso que ele tá dando um erro, porque ele não... Que erro, né? Unidade de chave, porque ele não encontrou mais o trabalho, já não existe mais, tá? Se eu mandar simplesmente imprimir aqui unit, já não vai ter mais o trabalho, beleza? Ó. Beleza? Ah, e se eu quiser adicionar? Muito fácil, é só você criar aí fazer dessa forma aqui como a gente fez, tá? Você pega o unit lá. Qual a unidade de campo magnético? Escrevam aí no chat. Unidade de campo magnético é o quê? Alguém lembra, pessoal? Pelo amor de Deus. O Tesla. Só lembrar uma das empresas aí mais ricas do mundo aí, né? Então você bota aqui, ó, Unity. Você bota assim, ó. Campo. Unidade de campo. Vai receber Tesla. Eu boto aqui igual a Tesla. Tá? Ele simplesmente vai adicionar isso lá no meu dicionário. Então, se eu pedir para ele mostrar o dicionário aqui, tá aqui, ó. Campo Tesla. Beleza? Pronto, pessoal. Então vamos lá. É só para vocês verem aqui como é que a gente trabalha com dicionário utilizando o Colab, certo? Colab não, utilizando o Python. Eu gosto de mostrar isso aqui ao vivo, porque às vezes vai dar uns errozinhos aqui, tá? Do mesmo jeito, quando você estiver trabalhando na prática, tá certo? Você vai ter erros e você vai ficar algum tempinho tentando encontrar o erro. Você vai, por exemplo, buscar no Stack Overflow, que é um portal aí, um fórum, né? Onde o pessoal discute erros e tudo mais. E você pode encontrar a solução lá, muito facilmente, entendeu? Então, essa dinâmica, ela é natural quando você está programando, tá? Então, aqui, por exemplo, vocês estão vendo aqui que é um texto, né? Ó, é porque você pode adicionar código, pode adicionar texto aqui no Colab, ó. Você adicionar texto. Aí no texto, ó, eu posso escrever ele em negrito, eu posso adicionar uma imagem, tá? E é interessante, pessoal, eu vou falar aqui um detalhe bem assim, de forma bem subjetiva para vocês. Vocês podem entrar em um site qualquer da internet, né? Buscar uma imagem. Aí você copia a imagem, tá certo? Quando você cola a imagem no Google Colab, olha como é que ela é colada. Ó. Isso aqui que eu estou mostrando aqui para vocês é uma imagem. Eu só colei, tá? Eu só colei. Olha como é que quando a gente cola, fica esse monte de letras aí, tá? O que é isso aqui? Isso aqui é o Google transformar a imagem em texto, tá? Isso aqui é utilizado principalmente a gente que não trabalha assim com essa parte de inteligência artificial e tudo mais, a gente não tem nem noção do que é isso aqui. Na verdade, é o Google tentando ele transforma cada pixel da imagem ou cada conjunto de pixel, ele transforma em letras. Né? E ele utiliza essas letras, né? Tem vários algoritmos para fazer isso, para poder fazer classificação. Então, é dessa forma que o Google Fotos trabalha. Ele pega a sua imagem, ele vai estudar ela pixel a pixel, entendeu? Ela vai transformar isso daí em. Ela vai transformar isso daí em um texto, ou em um número e tal, e vai poder fazer uma classificação, certo? Então, isso é muito massa. Sabe? Muito legal mesmo. Vocês podem até estudar isso aí depois, quem quiser. É Machine Learning, aprendizagem de máquina, né? Que é algo mais simples, tá certo? Bem simples mesmo. E depois você vai se aprofunda mais e estuda o Deep Learning, né? Dentro do Deep Learning você tem um conjunto de outras
um conjunto enorme de algoritmos interessantes, entendeu? Então, dentro do Deep Learning, você pode ter algoritmos, né, que eles transformam, por exemplo, voz em texto. Eles podem, você tem algoritmos que ele lê, por exemplo, ele pode ler todas as obras do Machado de Assis e escrever um texto baseado, né, no estilo de escrita do Machado de Assis. Ele pode ler várias imagens de Van Gogh e desenhar uma imagem para você no estilo de Van Gogh. Tá certo? Mesmo estilo, né? Então, o poder disso é impressionante, tá? E, na verdade, tudo isso são algoritmos baseados numa coisa muito simples. Esses algoritmos todos, o objetivo deles é encontrar um modelo matemático para fazer uma previsão, certo? De uma forma bem simples, né? Todos eles nada mais é do que a criação de uma funçãozinha matemática simples. Não simples, claro, né? Mas ele cria uma função, né? Com diversos parâmetros para fazer classificação, para fazer agrupamento, para fazer previsões, tá certo? Então, se você quiser estudar um pouco mais, tá? De Python, avançar aí mais, assim, vocês podem tentar estudar depois, né? Machine Learning, inteligência artificial de modo geral, né? Deep Learning e tal. Estudar esses algoritmos todos aí, que eu acho que é algo muito, muito, muito bom. Bom, então vamos voltar aqui para o que a gente está fazendo, né? Estudo do movimento agora uniformemente variado, ó. Aqui foi só um texto. Para ele ficar em negrito bonito assim, ó, eu botei aqui, comentei. Que é equivalente a você clicar aqui e aqui, ó. Entendeu? Como se você queria, tipo, uma sessão. Aí o que acontece? Quando eu dou um enter aqui, ó, eu saio aqui, ele vai mostrar, fica mais bonitinho aqui, tá, ó. Estudo do movimento uniformemente variado. É só mesmo para facilitar a visualização. Então, beleza. Voltando aqui para o nosso código. Digite um número inteiro de valores do tempo desejado. Então, o cara vai armazenar esse valor dentro dessa variável n pontos. Tá? Eu vou deixar para vocês analisarem isso aqui sozinhos, tá? Porque, basicamente, o que tem aqui é o que eu estou escrevendo aqui. Isso eu vou fazer aqui, tá? Isso que eu vou fazer, ó. Int, input, quantidade de instantes de tempo. Beleza? Então, nós aprendemos ontem que isso aqui é o quê? É para você solicitar do usuário um valor, só que ele escreve no formato de string. E aí ele transforma isso para inteiro. Alguém está fazendo uma pergunta aqui. Professor, seu arquivo sobre Matplotlib no seu Telegram não está abrindo. Eu vou mandar em PDF, tá? Vamos terminar aqui. PTs pontos é um range que vai variar de 0 até npts. Aí eu vou ter uma variável que vai definir o intervalo de tempo entre cada instante. Então, começa no 0, depois vai para o 0.1, 0.2. Então, eu vou definir meu DT, tá? Meu DT aqui, como sendo 0.1. Por isso que eu transformo em float. Na verdade, eu estou pedindo para o usuário definir o que ele quiser. Pode ser 0.1, 0.5, pode ser 1, pode ser 10, né? Então, se eu tiver 10 instantes de tempo, isso aqui for 0.1, eu vou variar de 0 até 1 segundo. Se eu tiver 100 instantes de tempo e o meu DT for 0.1, 0.1 vezes 100, eu vou ter 10. Eu vou até 10 segundos, por exemplo. Tá? Vou definir uma lista vazia aqui, ó. É uma lista temporal, tá? Aí, para ir em pontos, ou seja, eu vou percorrer esse range aqui, que vai variar de 0 até NPTs. Então, se meus instantes de tempo for até 20, eu vou de 0 até o índice 19. Mas são 20 instantes de tempo. Então, o que é que eu vou fazer, ó? Nessa minha lista aqui, ela vai ter que valores? Ela vai ter o valor I multiplicado por DT. Professor, o que é isso? O I é o meu índice, tá? Ou seja, a minha lista aqui, ela é definida, por exemplo, se for de 0 a 10. Então, quer dizer, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tá? Só que o meu DT, se for 0.1, eu vou pedir para o usuário, mas eu vou definir como 0.1 aqui, por exemplo, só para vocês entenderem. Aí, quais serão os valores que vão ser armazenados nessa minha lista aqui? Os valores que vão ser armazenados nessa minha lista aqui vão ser quais? Vai ser 0, depois 0.1, depois 0.2, 0.3, aí vai até o 9, 0.9. Isso significa que eu vou analisar o meu movimento nesses instantes de tempo aqui. 0, 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, até chegar no 0.9. Até aí, tudo bem, pessoal?
Vocês entenderam o que eu fiz? Sim ou não? Espero que sim. Então, pronto. Eu vou dar aqui um... Vou deletar esse trecho aqui. Aí eu vou percorrer o ponto e aí, dentro lá de TList, vão ter todos esses valores aqui, tá? Beleza. Aí o que é que eu vou fazer agora? Eu vou pedir a aceleração ao usuário. Então, ó, digite o valor da aceleração. Aí o camarada digita e eu já converto para float. Porque a aceleração pode ser 9.3, 2.17, tá? Aí agora eu vou definir uma lista que vai ser a trajetória. Vai conter os pontos, né? Referente à minha trajetória. Vou percorrer essa lista aqui também, tá? E aí, eu vou percorrer a lista, né? Do tempo. Tá vendo? Aqui é a lista do tempo, que eu já defini anteriormente, que é 0.1 até 0.9. Aí eu vou armazenar os valores em uma outra lista, que vai ser a lista da trajetória. Ela vai pegar aqui valores, traje, lista, ponto, append. Eu vou acrescentando cada um dos valores. Que valores? O T e o X. O T vai ser primeiro quem? Zero. Aí o X vai ser o quê? Vai ser X, A, T ao quadrado sobre 2, tá? Que é A que multiplica T ao quadrado, ó, dividido por 2. Então, primeiro, o x vai ser o quê? A que multiplica 0 ao quadrado. Aí depois, o x vai ser quem? Vai ser o A que multiplica o t, que vai ser, no caso, 0.1. Vai ficar 0.1 ao quadrado dividido por 2. Ele vai fazer isso aqui para cada um dos valores do meu tempo da minha lista. Ó. Porque tlist vai ser 0, 0.1, 0.2, 0.3, até chegar em 0.9. Certo? Eu vou pegar cada um desses valores aqui. 0.1. Então, eu vou pegar esse valor 0.1, vou jogar ele aqui. O A, ele é uma constante. Vai ser sempre o mesmo. Professor, é possível, a partir dos valores digitados pelo usuário nesse exercício, fazer um gráfico? Sim, é possível. Tá? Com certeza. É só você pegar o X e o Y e usar as funções que a gente definiu aqui anteriormente. Certo? Então, beleza. Pronto. Aí, o que é que eu fiz aqui no final? Eu estou adicionando vários valores. O append é uma função que adiciona os valores à minha lista trajetória. Pronto. Aí, aqui eu estou criando um dicionário, tá? Estou criando um dicionário. O assunto, movimento uniformemente variado. A aceleração é igual a quanto? A, que é uma constante. O movimento vai ser dado pela lista da trajetória, né? Nessa lista de trajetória, ela vai conter o quê? O instante de tempo e a posição. Instante tempo e a posição. Instante tempo e a posição. Aí eu posso, ó, imprimir o assunto, ele vai mostrar em 1000V, né? Ó. Aqui, ó, ele mostrou aqui, ó, em 1000V. Aí agora, o que é que eu vou fazer? Eu vou explicar para vocês uma coisa que eu não tinha explicado antes. Ó. Print a aceleração, só que vai ter um determinado formato. O formato é o quê? Significa que eu vou, ele vai ter duas casas decimais após a vírgula, tá? Então, após a vírgula, 0, 2 pontos, eu vou ter quantas casas decimais? Duas casas decimais, pontinho 2, no formato flutuante. Aí eu escrevo aqui metro por segundo ao quadrado, beleza? Pronto, isso aqui é só a minha frase. E eu vou aplicar essa formatação aqui, ó, que isso aqui é um estilo de formatação para a função print. Se você consultar o documento do Python, né, dessa função print, ele vai ter lá diversos formatos de escrita, tá certo? Eu poderia passar 2 horas falando sobre cada um deles, tem vários, tá? Então, você bota aqui, ó, ponto, format, né, porque é, o local aqui que tem uma tagzinha aqui de formatação vai ser referente a quem? Essa tag de formatação, ele vai formatar quem? Ele vai formatar lá dentro do meu dicionário, que eu acabei de definir aqui, ele vai definir a chave aceleração, tá? Porque a aceleração pode ser 0.32. Então, ele vai formatar a aceleração. Ele vai deixar a minha aceleração com 2 casas decimais, certo? Isso vai aparecer como, pessoal, para o usuário? Vai aparecer dessa forma aqui, ó. A aceleração é 0.10 metros por segundo ao quadrado. Mesmo que eu coloque, quando for digitar a aceleração, mesmo que eu coloque só uma casa decimal, que foi o que eu fiz aqui. Eu coloquei só uma casa decimal, 0.1. E apareceu aqui, ó, 0.10. Deixa eu executar aqui para vocês verem. Depois eu explico isso aqui. Vou executar aqui, ó. Deu erro aqui. Deu erro aqui porque eu acrescentei isso aqui. Estava explicando para vocês. Pronto.
Digite a quantidade de instantes de tempo, 20. Digite o valor do intervalo de tempo, 0.3. Digite a aceleração, vou colocar aqui, ó, 0.6, vou botar isso aí, 3678. Aí o que é que ele faz, ó? Eu escrevi 0.3678, ele aproximou para 0.37, tá certo? Ele escreveu só com duas casas decimais. Por que é que ele fez isso, pessoal? Porque eu defini aqui, ó, 0 com duas casas decimais. Beleza? Beleza, pessoal? Professor, pronto. Agora, eu vou percorrer o meu dicionário. Só que eu vou percorrer quem no meu dicionário? A chave movimento. Porque a chave movimento, ela contém quem? A chave movimento, se eu mandar imprimir dico, movimento, ela vai mostrar a minha lista. Só que a minha lista, ela tem dois índices. O índice T e o índice X, tá? O índice T e o índice X. Então, eu mando imprimir o I, tá? E aí, ela vai imprimir quem, ó? O primeiro valor vai ser 0, 0. Índice 0, posição 0. Índice 1, que é o segundo índice, né? Vai ser 0.3. Qual o valor do X dele? 0.165. Eu estou só mostrando aqui para vocês. Eu estou mandando imprimir o I só para vocês saberem. Só para vocês saberem quais são os valores que estão armazenados dentro da minha lista trajetória. Certo? Pronto. Dentro da minha lista de trajetória. A minha lista de trajetória, ela é um vetor com duas posições, a posição T e a posição X, tá certo? Então, você vai mostrar cada um deles, ó. É 0, 0, 0.3, 0.165. Eu posso apresentar, se eu colocar só o print I, ó, eu vou tirar isso aqui. Se eu colocar só o print I, ele já me mostrava, já daria para entender, tá? Já daria para entender. Só que não fica muito bonito para o usuário, tá? Porque ele ia mostrar desse jeito aqui, ó. 0, 0. O X é que são os T's, tá? Que são os T's. E para cada um dos valores de T's, ele vai mostrar os X. Tá certo? Tá certo? Aí não fica legal mostrar desse jeito. Aí a gente pega e faz assim. O que é que eu estou fazendo aqui? Ó? O meu tempo vai ter duas casas decimais, tá? E o meu X, ele pode ter três casas decimais. Tá certo? Três casas decimais. E aqui eu vou aplicar esse formato a quem? Ao I índice 0 e o I índice 1. Por que I? Porque o I ele está assumindo cada um dos valores que estão dentro da minha lista. O primeiro valor é quem? 0, 0. O segundo valor vai ser quem? 0, 1, 0, 2, 0, 3. Ele vai percorrer tudinho, tá? O X é 0, sempre 0. E o Y, porque aqui é como se fosse... É como se isso aqui fosse, na verdade... Né, ó, você pode entender aqui, ó, índices é, primeiro índice corresponde ao tempo, segundo índice aqui corresponde à posição, tá? Então ele vai percorrer esses índices aqui, tudinho, que vai variar de 0 até, nesse caso aqui, né, até 2.9, e ele vai percorrer o segundo índice que corresponde, né, o I1 corresponde que? Aos meus Y, tá? As minhas posições, beleza? Por isso que eu coloco I0 e I1, beleza? Então, repetindo aqui, ó. Quantidade de instante de tempo, 200. Intervalo de tempo, 0.1. Aceleração, 2. Pronto, aí ele mostrou aqui, vai mostrar aqui para mim, ó, o resultado, ó. Ele mostrou aqui o resultado. Olha como é grande o resultado. É uma tabela gigante, né, ó. Quantidade de instante de tempo, o valor do intervalo de tempo, o valor da aceleração, 2, né? Aí ele escreve aqui o T e o X. Pronto, beleza. O que é que eu podia fazer aqui agora, pessoal? Eu poderia... eu tenho que percorrer a lista, porque na minha lista contém, viu? Respondendo a pergunta aqui da Rafaela, porque na minha lista contém aqui os instantes de tempo e as posições, tá? Por isso que eu preciso percorrer a minha lista, né? Para eu ler cada um dos valores que estão armazenados nela, certo? Então, agora, o que é que eu tenho que fazer é justamente... plotar aqui o gráfico. Como é que eu faço para plotar esse gráfico aqui, pessoal? Eu vou usar um conceito que a gente aprendeu ainda hoje, né? Já aprendeu hoje. Do Matplotlib. Eu vou plotar aqui um gráfico bem simplesinho, tá certo? Então, para isso, o que é que eu vou fazer? Ó? Eu vou adicionar aqui um código. Eu venho aqui, ó, mais código. Aí, o que é que eu faço? Ó? Import. Aí, eu vou fazer o seguinte, ó. Import. Matplotlib. Desculpa. Matplotlib
.pyplot.splt, tá certo? Aí, o que é que eu faço agora? Eu vou importar o NumPy aqui. Não sei nem se eu vou usar, mas eu vou botar aqui. ResNP. Pronto. Importei. Aí, o que é que eu vou fazer? Agora, eu quero plotar o meu gráfico. Então, eu vou botar assim, ó. plt.plot. Aí, eu vou plotar o X e o Y dele, ó. O X vai ser quem? O X, eu posso colocar... Eu tenho que percorrer a minha lista, né? A minha lista que é quem? A minha lista é a traje lista, tá? Eu vou percorrer ela aqui. Vamos só ver como é que é o formato dela aqui. Vamos aprender aqui como é que é o formato dela, para a gente não fazer besteira. Se eu botar aqui, ó, traje underline list, vai dar erro, porque tem que ser lista, tá? Aí tá aí, ó, ela mostrou aí o X e o Y da minha lista, né? Então, se eu botar assim, ó, A recebe traje lista, o que é que vai acontecer? O A, pessoal, ele é nada mais, nada menos, ele vai ter o índice 0, vai ser o primeiro índice da lista, e o índice 1 vai ser o segundo índice, né? Então, se eu botar aqui, ó, A índice 0, vamos ver o que acontece aqui, se dá certo. Pronto. Se eu botar o A índice 1, eu tenho que criar um vetor aqui. Por exemplo, cada índice dessa minha lista vão ter dois valores. Tá? Vão ter dois valores. Aí como é que eu faço para acessar esses valores aqui e plotar o gráfico? Vamos lá, ver se a gente consegue fazer isso, tá? Vamos lá. Eu tenho só que definir aí quem é o meu X, tá? Eu vou precisar definir quem é o meu X e quem é o meu Y, tá? Então, quem é que vai ser X, pessoal? Para escrever um gráfico, eu preciso definir o X e o Y. O X do meu gráfico aqui, ele vai ter que ser o tempo, tá? Então, X vai receber os valores de tempo. Os valores de tempo são definidos aonde? Na T-lista. Valores de tempo, tá? Então, vou botar aqui, ó, T-lista. X recebe T-lista. E o Y vai ser quem? Aí eu vou botar aqui o X e o Y. O Y tem que ser as posições, né? Então, eu posso fazer o seguinte, ó. Vou dar um Ctrl-C aqui. Vou dar um Ctrl-V bem aqui, só vocês verem o que é que eu estou fazendo. Vou chamar esse aqui de T e vou chamar esse aqui de Y, tá? Eu vou colocar T aqui, que é o tempo. Tá? Só para vocês não se confundirem. Aí eu vou percorrer a minha lista de tempo. Aí eu vou colocar aqui, Y recebe esses valores. Beleza. Eu vou dar um plt.show, plt.plot, plt.show. Pronto, vamos ver se está certo. Não pode multiplicar... Ah, tá. Porque Y... Não pode multiplicar uma sequência pelo não inteiro pelo tipo float. Estranho o que aconteceu aqui. Tá aqui um A recebe 3. Vê se tá certo aqui alguma coisa. Ele não mostrou foi nada, né, aqui. Quando a gente faz isso aqui, o que é que acontece? Quais são os valores de Y que estão sendo armazenados? Ele só está pegando aqui o último valor de Y, né? Eu teria que armazenar isso aqui dentro de uma lista. Eu tenho que criar aqui uma nova lista, da mesma forma que eu criei aqui. Deixa eu ver se dá certo aqui. Eu vou fazer isso. Não, é simplesmente eu vou colocar aqui traje lista, porque ele vai... tá certo. Vou fazer assim, ó, só para vocês verem aqui. Y vai ser vazio, ó. Vou botar assim. Vou botar Y aqui. Y recebe... Ele vai receber... Do mesmo jeito que eu fiz aqui, ó. Traje lista.append... Só que nessa minha lista aqui, eu vou colocar só um índice. Vai ficar assim, ó.
y ponto append y. É 0.1, 0.1. Mandei imprimir. Ah, tá. Beleza. Agora eu tenho que plotar os gráficos. Para plotar os gráficos, como é que eu faço? plt.plot. Aí eu vou colocar aqui, ó. Ponto plot. O x. Meu x aqui vai ser o t, né? E o y aqui vai ser o y, né? E vou botar um plt aqui, ponto show. Eu tô fazendo isso aqui só para mostrar a trajetória, tá? No formato de um gráfico. Deu algum erro aí. É, ele está dizendo aqui que o x e y devem ser... deve ter as mesmas dimensão. Meu Deus, foi que houve. Bom, vou pular isso aqui, tá? Depois eu volto para cá e ajeito. Senão a gente não vai conseguir plotar o gráfico. Não é a questão da casa decimal aqui, não. Eu acho que aqui é a questão da dimensão tanto do T quanto do Y. O T vai ter a dimensão de tempo e o Y... De tempo, né? Vai ter só um índice que refere. Vão se referir aqui aos instantes de tempo e o Y vai se referir aqui, no caso, às posições. Por algum motivo aqui, eu não estou conseguindo voltar, tá? Mas eu vou pular, tá? Isso aqui por enquanto. Depois eu volto. E mostro para vocês Eu vou mostrar para vocês outros gráficos plotados aqui, tá bom? Então, por exemplo, o usuário pode digitar além da... O que eu queria mostrar nesse exercício, basicamente, era isso aqui, tá? O objetivo era esse, né? Era pegar aqui a quantidade de instantes de tempo, a quantidade do o intervalo de tempo, tá? Eu vou percorrer aqui o meu range de instantes de tempo aqui. Para cada um desses intervalos, né? 0, 1, 2, 3, eu vou multiplicar pelo dt, tá? Aí eu pego aqui a aceleração e escrevo aqui a posição, tá? E aí você tem aqui, no caso aqui, ó. Ele pede os instantes de tempo. Então, 200 instantes de tempo. Ele vai pergunta aqui o dt para cada, né? De 0 até 200, eu vou variar de quanto em quanto? De 0.1, então eu vou variar aqui no caso, de 0 até 20 segundos, né? Que é justamente o que acontece aqui, ó, T0, 01, 02, 03, 04, ele vai percorrer isso aqui até, ele vai percorrer isso aqui até T igual a 19.9 e o X igual a 396, certo? Eu tentei plotar o gráfico, eu não consegui, mas eu ploto posteriormente, posso até passar lá no grupo do Telegram e explotar para vocês. Então, beleza, ó. Exercício envolvendo aqui movimento uniformemente variado. O usuário pode digitar, além da aceleração, a duração máxima do movimento e o passo no tempo. Vamos trabalhar aqui com esse comando break, né? Então, o que foi que aconteceu? Eu vou adicionar um muro cuja posição o usuário pode escolher e que o corpo acelerado não pode ultrapassar. Ou seja, se ele chegar no muro... Então, sim, o cara sai da posição zero. Aí eu coloco o muro na posição 27. Então, eu vou analisar o movimento até a hora em que o móvel vai bater o muro, tá? Então, quando o valor calculado da posição do corpo for maior que a posição do muro, o laço é encerrado, antes que os valores calculados de tempo e posição sejam impressos na tela. Porque ele calcula esses valores. Só que então, não vão fazer sentido, por quê? Porque tem um muro, então o carro já vai ter batido. Caso o móvel se aproximar do muro a uma distância inferior a algum valor especificado pelo usuário, uma mensagem de advertência é impressa na tela. O comando continue a utilizar para pular tal impressão, quando o corpo ainda se encontra a uma distância do muro maior que o valor escolhido. Então, pessoal, ó, eu vou fazer aqui. Ó. Eu vou importar a função matemática. Tá? Tmax vai o quê? Vai ser o valor máximo do tempo desejado, em segundos. O dt... O valor do intervalo de tempo desejado em segundos. A aceleração, o cara vai digitar também metros por segundo ao quadrado. O XM vai ser a posição para o valor para a posição do muro, ok? E dist vai ser a distância do muro para alerta. Ou seja, se eu tiver a 3 metros do muro, o meu aplicativozinho aqui, né? Meu script, aqui ele vai emitir um alerta, tá? Então, o tempo inicial é zero. Aí o que acontece, ó?
Enquanto o tempo for menor que o tempo máximo vai ser definido pelo usuário. Eu vou atualizar o x. X é igual a até o quadrado, tá? O a está definido aqui, ó. O t eu defini aqui, começou com zero, né? Aí, beleza. Aí ele calcula aqui, ó. Se o x for maior que o xm, quem é xm? O usuário definiu. É o valor para a posição do muro, ou seja, calculou o valor de x. Se esse x for maior que xm, ele bota aqui, ó, bateu no muro e para. Aí ele imprime o valor do tempo, ó, no formato decimal, o valor da posição, bota um formato aqui, tx, tá? Ele dá um incremento para o passo de tempo. Professor, tem um mais igual aí. Pessoal, isso aqui é a mesma coisa de eu ter assim, ó, t recebe t mais dt, tá? Aí eu posso, isso aí a gente usa em c também, tá? Eu posso colocar mais igual, ó. Beleza? Aí aqui eu faço assim, ó, se o x for menor que a posição do muro menos a distância, tá? Ou seja, se a posição que o cara ocupa for menor, né? Que xm menos disso, porque quando isso aqui for igual, né? Quando o xm menos disso for... Quando a posição do muro for maior que a distância que o cara está percorrendo, né? Aí ele vai dizer que ele está a tantos metros do muro, tá certo? É só isso, ó. Então eu vou executar aqui. Só para vocês verem. Digite o valor máximo de tempo. Está aqui 10 segundos. O intervalo de tempo desejado. O 10 aqui, pessoal, são os instantes de tempo. Aí eu vou variar de 0,1. Então fica 0,1, 0,2. Vai variar de 0 a 1 segundo, tá? Não tem problema. Eu vou colocar aqui o valor da aceleração, 5. O valor da posição do muro. Vou botar a posição do muro aqui em 8, tá bom? 8 metros, tá certo? Aí ele vai calcular aí e vai mostrar para a gente, ó. Digite a distância do muro para alerta, 1. Se tiver 1 metro do muro, eu já quero que ele limite o alerta. O que é que está acontecendo aqui, ó? Aí, ó, ele vai e calcula. No instante de tempo T igual a 0, ele está na posição 0. Aí, ó, no instante de tempo T igual a 1,7 segundos, ele vai estar na posição 7,23 metros, beleza? E ele vai estar a quantos metros do muro? Porque o muro vai estar na posição quê? XM, tá? Que eu defini como sendo o quê? A posição do muro é 8, né? Aí aqui, ó, quando ele foi calcular o T 1,8, aí ele já bateu no muro, tá? Mas quando ele estava na posição x igual a 7,23 metros, ele estava a que distância do muro? A 0,77 metros. É justamente o 8 menos a posição que o móvel está ocupando nesse intervalo de tempo aqui, nesse instante de tempo aqui, de 1,7 segundos. Beleza? Beleza, pessoal? Entendido? Aqui é só uma forma da gente utilizar o break. Porque, ó, se o x, se a posição dele for maior que a posição do muro, ele para. Ó, ele parou aqui, ó, bateu no muro. Ele não continuou calculando o valor de T, tá? Por quê? Porque ele bateu no muro. Se eu fizer essa mesma coisa aqui agora e colocar 9, o que é que vai acontecer? Se eu colocar o 9, tá, ó, se eu colocar aqui 10, se eu colocar aqui 0,1, aí eu colocar aqui a aceleração 5, colocar aqui 9 e colocar aqui o intervalo para alerta 1, aí, ó, vocês vão observar que o X agora, ó, foi até 1,8, beleza? E ele está aqui a 0,9 metros. Porque quando ele fosse calcular o T com 1,9 metros, ele já ia ultrapassar os 9 metros, entendeu? Basicamente é isso. Bom, agora vamos ver aqui um exercício com estrutura de decisão, tá? Então, estrutura de decisão, o se, o se não se, tá? Aqui não é uma aplicação de física, não. É uma aplicação mais do... Só para entender melhor um pouco estrutura de decisão. Então, você vai digitar um número inteiro aqui entre 1 e 10, ó. Aí você testa. Se o n é menor que 1, maior que 10. Se for maior, menor que 1 ou maior que 10, o número não está nesse intervalo. Agora, se ele, nem, se ele for menor que 1 ou maior que 10, tá? Tipo, se o cara está 0,5 ou 12, né? Mas se não, se ele colocar 8, aí ele vai dividir por 2. Se o resto der 0, é óbvio que o número é par. Se ele for divisível por 4, se o resto, se pegar um número, dividir por 4, o resto for 0, é porque ele é múltiplo de 4, né? Então, um número é múltiplo de 4. Aí eu faço outro teste aqui. Se n% 8 igual a 0, o número é 8, né? Se não, o número é 4, né? Se não, aí você escreve aqui. O número é 2, 6 ou 10. Se não, o número é ímpar, tá certo? Então, é só para mostrar para vocês aqui, ó, que eu faço aqui um teste. Se esse teste for falso, né? Ele vem para cá. Aí, só que agora,
ele sai daqui e entra aqui. Aí que ele faz um outro teste. Se por acaso esse teste aqui der falso, o número vai ser ímpar. Tá? Por isso que tem esse else aqui. Ó. Se isso aqui for falso, ele não vai executar nada disso. Né? Porque se, o número é par quando ele é divisível por 2. Se ele não é divisível por 2, é óbvio que ele é ímpar. Né? Só tem essas duas possibilidades. Mas vamos supor que ele entre aqui, seja verdadeiro. Aí ele vai escrever, o número é par. Concordo, é par. Aí ele vai testar, vai tentar dividir o número por 4. Se o resto da divisão dele por 4 for 0, então o número vai ser múltiplo de 4. Beleza? Aí agora ele pega o número e divide por 8. Se o resto da divisão dele por 8 for 0, é porque o número é 8, já que a gente só vai estar no intervalo de 0 a 10, ok? Se não, o número vai ser 4. Se não, aí ele vai dizer, o número é 2, 6 ou 10, tá certo? É só para vocês verem aqui como é que a gente trabalha com essa estrutura aí de decisão, tá certo? Pronto, vamos lá. Vamos lá, continuando aqui. Estava onde? Pronto, achei. Bom, agora vamos avançar um pouquinho mais aqui. Vamos mostrar aqui cálculo do momento de inércia. A gente calcula isso aí no final de Física 1. Alguns professores trabalham com isso aí em Física 2 já, né? Um programa cujo objetivo é de calcular o momento de inércia de um disco uniforme. Então, a gente vai pegar um disco uniforme de massa M, raio R, suspensão pivô localizada a uma distância D do centro. Então, o disco, ele não vai estar, digamos assim, suspenso, né, pelo meio. Ele vai estar suspenso, assim, por uma distância D do centro dele, tá? Se o plano do disco for vertical e não houver atrito, tem-se, então, um pêndulo físico, tá? Então, a gente está calculando aqui, na verdade, o momento de inércia de um pêndulo físico. Então, vamos ver aqui, ó, cálculo do momento de inércia em caso simples. No disco homogêneo, tá? A gente aprende isso aqui lá em cálculo 2, né? A gente pega aqui um elemento infinitesimal de massa DM. Esse elemento infinitesimal de massa DM, ele descreve aí uma trajetória circular, nesse plano XY, em torno do ponto O, com essa velocidade ômega igual a ômega, Z, né? O índice Z aqui, porque é a velocidade em torno desse eixo Z aqui. A gente calcula a distância de DM ao eixo, raiz quadrada de X2 raiz Y2, né? Isso aqui a gente aprende oitava série, né? Pronto, momento de inércia é a integral de DM multiplicado pela distância de cada um desses elementos infinitesimais de massa até o centro, né? Então, PD ao quadrado, DM. Então, vou fazer essa soma aí. Faço uma substituiçãozinha, né? Eu vou pegar aqui o ρ, certo? Eu considero aí uma densidade, né? Densidade de massa, né? DM sobre DS, né? Aí o DS vai ser o quê? Transformando aí, fica R dθ dr, tá certo? R dθ dr. Você vai fazer, vai ter aqui duas integrais, uma integral dupla, né? Você vai integrar de zero a R, porque você vai pegar... como é um disco, né? Você pegar os elementos infinitesimais que vão compor o meu disco, então vai variar de zero até R, né? E eu vou pegar também os elementos ao longo do ângulo, né, de 360 graus, por isso que eu estou variando aqui de zero até 2π de dθ, tá? Faça essa integral aí, tá? Você vai encontrar que o momento de inércia é o meio de MR ao quadrado. Aí lá no teorema dos eixos paralelos, a gente aprende que o momento de inércia, né, digamos assim, quando você está a uma distância D do centro, vai ser IG mais MD ao quadrado, tá? Então, pronto, a gente vai precisar dessa informação aqui, e a gente vai precisar dessa informação aqui para a gente criar o nosso programinha, né? Então, o professor de física vai lá no quadro, explica isso aqui tudinho, tá? Bem tranquilo, isso é fácil, não é difícil. Aí você vem para cá, e a gente vai fazer aqui o cálculo do momento de inércia. Para calcular o momento de inércia, pessoal, eu vou fazer a utilização de uma função. Então, vou definir uma função aqui, momento de inércia do disco, em disco. Eu vou pedir para o cara digitar aqui, ó, o valor entre a distância entre o ponto de suspensão e o centro do disco, tá? É claro que essa distância tem que ser, obviamente, menor que o raio, beleza? Aí eu calculo o momento de inércia, ó. O momento de inércia vai ser o quê? Vai ser M, que multiplica R ao quadrado sobre 2, mais D ao quadrado, tá? Estou só usando essa equação aqui, ó. I, momento, é igual ao momento de inércia, que vai ser MR ao quadrado sobre 2, mais MD ao quadrado. Eu vou colocar o M em evidência, que é o que eu faço aqui, ó. Aí fica R ao quadrado sobre 2, mais D ao quadrado, beleza?
Pronto. O R é o raio, tá? O M é a massa e o D é a distância entre o ponto de suspensão e o centro. Então, o meu programa começa aqui, na verdade. Ó. Eu peço para ele digitar a massa, peço para digitar o raio, tá? Então, ele já tem esses valores. Aí, eu chamo a minha função. Quando eu chamar a função, ele vai pegar o valor de M, o valor de R, vai substituir aqui nessa expressão e vai calcular o momento de inércia. Então, vai calcular o momento de inércia em quilograma metro quadrado, beleza? Então, você digita a massa, digita o raio e o valor da distância entre o ponto de suspensão e o centro de... Aí ele diz aqui, ó. Digite, vou executar. A massa, 5 quilos. O raio, 8. Muito grande, né? Então, um raiozinho de 1 metro. Aí ele pergunta aqui agora, ele chamou a função, ó. Qual a distância entre o ponto de suspensão e o centro de disco? Vamos supor que ele esteja meio... Ah, eu coloquei a distância de 1 metro, foi? É, tá aqui, ele tá a 0,3. Tá? Então, tá aí, ó, ele calculou o momento de inércia, 2,94 kg metro quadrado. Beleza? Então, é simples assim, né? É, o complicado, talvez, seja entender isso aqui, tá? Porque você precisa saber cálculo, né? Para entender isso aqui. Mas, entendeu que o momento de inércia é o meio de MR ao quadrado? Entendeu o teorema do momento de inércia aqui? O teorema dos eixos paralelos? Você só faz criar um scriptzinho aqui, ó, de pouquíssimas linhas, 7 linhas. E ele já calcula para você aqui o momento de inércia. Beleza? Eu vejo isso aqui também. Claro que a gente está mostrando coisas muito simples, porque o curso é muito curto, tá? Mas eu estou só mostrando aqui o poder disso aqui, entendeu? Imagine a quantidade de coisas que você pode criar a partir disso, tá certo? Inclusive, a gente pode utilizar só isso aqui que eu estou mostrando para vocês como um objeto de aprendizagem, entendeu? Então, vamos lá. Continuando aqui. A função denominada em disco não recebe nenhum argumento, certo? O papel da função é de permitir repetição várias vezes da mesma sequência de comandos. Então, eu posso agora acrescentar mais coisas aqui, ó. É, eu poderia acrescentar isso aqui novamente, poderia criar aqui uma nova massa, um novo valor de R, pedir para ele calcular... novamente, momento de inércia, né? Então, posso definir um M2 aqui, um R2, tá? E assim sucessivamente, certo? Bom, o papel da função é de permitir repetição várias vezes da mesma sequência de comandos. A função já é chamada pelo próprio programa, mas pode ser chamada de novo na linha de comando pelo usuário. Assim, este pode repetir o cálculo com valores diferentes da distância D. A definição da função está colocada no início do programa, antes do programa principal. Isso é necessário, pois o interpretador analisa as linhas de comando sucessivamente. Então, ele não pode chamar uma função se ela não foi definida antes. Tá? Então, vai dar uma mensagem de erro. Por isso, primeiro eu defino a minha função, né? Programa a minha função, depois é que eu chamo ela. Eu não poderia colocar em disco bem aqui, ó. Se eu colocar em disco aqui, ele vai chamar uma função que ele não conhece. Aí vai dar erro. Certo? Vai dar erro. Aqui dá certo porque, como eu já executei antes, né, o interpretador ele já armazenou essa função na memória, digamos assim, tá? Certo? Ó, uma função pode ser chamada dentro de outra função, tá? Função a ser chamada para fazer um novo cálculo. Então, por exemplo, aqui, ó. Eu tenho a minha função em disco, aí ele pede o valor da distância entre o ponto de suspensão e o centro do disco, e aqui eu estou chamando dentro da função a outra função, o momento. Essa função momento aqui é só para calcular o momento de inércia, ó. Aí eu criei uma funçãozinha aqui chamada momento. E eu passo como parâmetro o D, tá? É, aí ela vai calcular o momento. Vai ser M que multiplica R ao quadrado, dividido por 2, mais D ao quadrado, tá? Então, para cada um de valor de D diferente, ele vai calcular o valor, vai resultar valores diferentes aqui. Então, por exemplo, aqui, ó. Disco de massa 2 e raio 10. Então, boto M igual a 2, R igual a 0,1. Aí eu estou chamando a função. Quando eu chamo essa função, eu venho para cá. Aí aqui dentro, ele pede para você digitar a distância entre o ponto de suspensão e o centro do disco. Aí eu chamo a função, aí ele armazena esse valor de D aqui. Aí eu chamo a função e passo como parâmetro o valor D. Né? Aí agora ele calcula o momento, tá certo? Bom, uma outra aplicação, pessoal. Ó, estudo do plano inclinado. Então, vamos considerar aí um plano inclinado. Aqui tá, ó. Isso é muito clássico, né? Em física, né? Plano inclinado, aí eu tenho um bloquinho aqui, ó. Aí ele tem a força peso, tem a força de atrito, a força normal. Eu posso calcular aqui a resultante das forças ao longo do eixo Y,
a resultante das forças aqui ao longo do eixo X. Beleza? E aqui eu tenho várias equações, ó. Como é que eu calculo o valor do normal? Como é que eu calculo aqui a aceleração? Quando eu tenho atrito? Aqui quando eu não tenho atrito? Aqui quando eu tenho atrito, tá? Eu posso calcular simplesmente o coeficiente de atrito pela razão entre o seno e o cosseno desse ângulo aqui, que é o ângulo do meu... vai ser o ângulo do meu plano inclinado, né? Que aí vocês podem fazer por semelhança de triângulo e encontrar que é exatamente esse valor de teta aqui, tá? A inclinação do meu plano inclinado. Posso calcular a força, posso calcular aí o trabalho realizado pela força, né? Aqui, certo? Bom, então, vamos lá. Import MEF, vou importar aqui o NumPy, tá? Vou pedir para o cara digitar a massa, o valor de G, o valor do ângulo e do coeficiente de atrito. Eu posso calcular normal e posso calcular aceleração. Olha só, como é que calcula normal? M, G, cosseno de teta. Para usar o cosseno de teta, eu vou chamar a função NumPy, ó. np.cosseno de teta, onde teta é o meu ângulo. Só que aqui tem um detalhe, viu? Por isso que é bom a gente fazer exercícios, tá? Porque essa função aqui, né, tanto o seno quanto o cosseno, tá? Ela utiliza como parâmetro um ângulo em radianos, tá certo? Então, eu tenho que transformar o parâmetro para radiano. Para transformar para radiano, ó, eu uso essa função, mf.radianos, tá? Então, o cara vai digitar o ângulo em graus, aí o input recebe string, eu transformo aqui para ponto flutuante, né? E aqui eu vou transformar graus para radianos, tá certo? Então, eu uso essa função para transformar para radianos. Aí ele vai pegar esse valor de teta e vai jogar aqui tanto no cosseno quanto no seno, tá certo? Se eu colocar aqui 30, se referendo a 30 graus, ele não vai entender como grau, ele vai entender como radiano. Certo? Vai entender como 30 radianos. Por isso que eu tenho que transformar para radianos. Beleza? E você pode também, claro, fazer a transformação disso aí para de graus para radiano, né? Fazendo aquela transformaçãozinha básica. A gente sabe que 2π radianos ele é equivalente a 360 graus. Aí você faz uma regrazinha de 3 aí. Você pode definir isso. E ao invés de usar mf.radianos, você pode simplesmente jogar aqui o valor resultante da sua transformação, tá certo? De tal modo que teta tem que ser escrito necessariamente em radianos, beleza? Pronto, aí ele calcula aqui a normal e calcula aqui a aceleração. A aceleração vai ser o quê? Tá definido aqui, ó. Aceleração é g seno de teta menos mi cosseno de teta. Então, eu coloquei aqui, ó, g seno de teta menos o coeficiente de atrito multiplicado pelo cosseno de teta, certo? Então, ele imprime aqui a normal, ó, o valor da normal, e ele vai imprimir aqui também o valor da aceleração, certo? Então, eu vou dar vou executar aqui, ó. Digite a massa em quilograma, 5. Digite o valor de G, 9,81. Digite o ângulo em graus, 30 graus. Coeficiente de atrito, 0,37. 36, sei lá. Pronto, ó, a normal, 42,48 newtons, a aceleração, 1,85 metros por segundo ao quadrado. Não é legal? Porque a gente consegue calcular de forma muito rápida, tá entendendo? É, a gente pode resolver um monte de problemas aí do Resnick muito fácil, usando só aqui o Python, tá certo? Então, isso é bacana pra caramba, certo? Bom, pessoal, podem comentar aí no YouTube, ou onde vocês estiverem aí, que eu recebo as informações aqui, se vocês estão entendendo. Tudo ok? Pronto, pessoal. Rafaela Ribeiro de Almeida, você é de onde? Pode acrescentar aí. Você pode acrescentar unidade no valor, com certeza. Respondendo aí a pergunta da Geórgia, tá? É, João Guilherme, Antônio Fernando, beleza. Tá dando para entender, né, pessoal? Eu quis só mostrar para vocês aqui algumas aplicaçõezinhas. Isso aqui foi uma imagem que eu colei aqui, tá? Você pode vir aqui em texto, ó, adiciona texto aqui. Aí você pode
Você pode copiar a imagem e dar um Ctrl V aqui que ele já cola a imagem aqui para você, tá? Vocês podem testar isso aí. Pode mostrar como fazer um gráfico? Eu mostrei, né, lá, como fazer um gráfico usando o Matplotlib, tá certo? Tá certo? Eu vou mostrar agora como é que a gente trabalha com esses gráficos aqui, tá bom? Então, vamos lá. Vocês estão vendo a minha tela? Ah, não, deixa eu compartilhar aqui a outra tela, tá? Só um minuto. Guia do Chrome. Pronto, pessoal, ó. Vou mostrar para vocês aqui uma outra aplicaçãozinha que eu fiz, simplesinha, tá? Para a gente estudar movimento de projéteis, né? Então, a gente vai ter uma variável G representando a aceleração gravitacional, uma variável V0 representando o modo da velocidade de lançamento, uma variável θ0 representando o ângulo de lançamento. Eu posso, sim, compartilhar esse arquivo do Colab. Eu vou baixar ele, os arquivos aqui, e vou colocar lá no grupo do Telegram, tá? Quem quiser, baixa lá. Acho mais fácil utilizar o Telegram, é muito simples. Uma variável TV representando tempo de voo, uma variável ALC representando alcance, uma variável ALT representando a altura máxima alcançada pelo projétil. Então, ó, cálculo do tempo para atingir o alcance, né? Todos esses cálculos aqui são coisas básicas que a gente faz quando está estudando física 1, movimento uniformemente variado, né? A gente aprende isso aqui no ensino médio, tá certo? Calcular o tempo para atingir o alcance, o tempo para atingir a altura máxima, o alcance, a altura máxima, tudo a gente calcula, tá? Eu não vou demonstrar isso aqui, porque eu suponho que vocês consigam fazer isso sozinhos, tá bom? Então, eu estou só mostrando aqui todas as expressões, e eu vou usar elas agora. Então, ó, calculo o valor de G, peço a minha velocidade inicial, peço meu ângulo de lançamento, vou fazer um lançamento oblíquo, transformo ele para radiano, sempre tenho que transformar para radiano, não esqueça. O tempo de voo, V0, que multiplica o seno de teta dividido por G, tá certo? Calculado, tá aqui, V0 multiplicado pelo seno de alfa dividido por G. Cancelo 2 com 2, fica T igual a V0 seno de alfa sobre G. É o que eu tô fazendo aqui, V0 seno de alfa sobre G. O alcance. O alcance vai ser o quê? V0 ao quadrado seno de 2 alfa sobre G. Então, ó, V0 ao quadrado entre parênteses, multiplicado pelo seno de 2 vezes o ângulo, aí eu boto isso aqui entre parênteses, né, novamente, dividido por G. Aqui também, ó, a altura, V0 ao quadrado. Professor, vixe, não tá? Aí é mesmo. Perdão. Agora que eu percebi, ó, deixa eu ajeitar aqui. João Cláudio, desculpa, foi eu que... Não, eu perdi o time aí. Compartilha de novo. Beleza. Pronto, pessoal. Vocês estão vendo aí agora? Rapaz, essas coisas acontecem, viu? Nas aulas online. Certo? Então, vamos lá. Aí, João Cláudio, é só estar informado, turma, aí que não foi culpa do professor, não, certo? Foi culpa minha, do mediador aqui. Tá certo? Desculpa aí, professor. Problema não, Jorge. Meu grande amigo João Cláudio. Meu amigo George, calma, bom, gente boa. Então, vamos lá, ó. Import Math. O que é que eu estou fazendo aqui, tá? Eu tenho, tá, um scriptzinho aqui para a gente estudar o movimento de um projétil, tá? Então, quando a gente lança um projétil, ele vai ser lançado formando um ângulo teta, né, com a horizontal, que eu vou representar por teta zero. V0 é a velocidade inicial, o G é a aceleração da gravidade. TV é o tempo de voo. ALC é o alcance, tá? E ALT é a altitude, tá? Tudo isso é expresso por essas expressões aqui que devem ser conhecidas de todos vocês, tá? Então, ó, eu calculo G, calculo V0, calculo o ângulo, solicito ao usuário esses valores. Eu tenho meu ângulo, né? Eu transformo para ângulo aqui, né? Eu pego o meu... Transformo de ângulo, de graus para radiano, né? Armazena essa variável ang. Então, o tempo de voo vai ser o quê? V0 seno de teta, seno do ângulo. O alcance vai ser V0 ao quadrado multiplicado pelo seno, duas vezes o ângulo, dividido por G. Professor, que é isso?
É o que está definido aqui, ó. V0 seno de alfa sobre G. A altura máxima vai ser V0 ao quadrado, seno ao quadrado de alfa sobre 2G. Sobre 2G. Tá? Então, a altura máxima atingida pelo projeto foi alt. Alcance, alt. Tá? O tempo de voo, TV. Então, eu vou executar aqui. Ó. Aí vai me pedir para eu digitar alguns valores aqui. Já está digitado, tá? Mas eu vou fazer novamente. O G é 10. A minha velocidade inicial, 3 metros por segundo. O meu ângulo, eu vou colocar um ângulo aqui de 45 graus. Tá? Aí, ó, a altura máxima atingida pelo projeto foi de 0,45 metros. O alcance, 0,9 metros. O tempo de voo, 0,21 segundos. Tá certo? Professor, interessante isso aí. Porque a gente consegue calcular aí a altura máxima, o alcance máximo e o tempo de voo, que é basicamente o que a gente quer calcular. Por quê? E normalmente no problema, a gente já sabe o G. Né? Mas pode acontecer do problema dar só, pedir para você calcular a velocidade inicial. Né? Só que aí, para isso, ele vai ter que te dar o valor do alcance. Certo? Ele tem que te dar uma outra variável. Aí você só vai fazer o seguinte. Você vai reescrever essa variável. Então, V0 ao quadrado, se ele der só o alcance. V0 ao quadrado vai ser A vezes Z dividido por seno de 2 alfa. Então, o V0 vai ser o quê? Vai ser a raiz quadrada de A vezes G dividido pelo seno de 2 alfa. Você vai expressar isso aqui, vai escrever essa expressão aqui e vai calcular a velocidade inicial. Tá certo? Então, você faz a continha, encontra a expressão e escreve aqui. O cuidado que vocês têm que ter é na hora de escrever aqui, entendeu? Porque se você esquece de colocar um negócio desse aqui, ó, ele vai multiplicar por 2 ao invés de elevar ao quadrado. Então, você vai obter uma conta errada, certo? Você vai ter um resultado errado. Certo, pessoal? Pronto. Beleza. Vou apresentar aqui, viu, Jorge? Outro slide. Agora. Beleza, João Fábio. Compartilha aí. Interferência de ondas. Tá? Pronto. Então, o que é que acontece aqui nessa interferência de ondas, tá? Eu vou fazer aqui algumas coisas. Eu vou importar o NumPy. Eu vou importar o matplotlib. E eu vou definir aqui uma linhazinha, né? Um formato de linha. O x vai ser... Ele vai variar de quanto? Vai variar de 0 até 2π, tá? E vão ter 100 pontos. Então, eu vou definir aqui, ó, 5 valores de y, 5 ondas. 5 vezes seno de x, 7 vezes seno de 2x. O y3 é 3 vezes seno de 3x. O y4 é 2 vezes seno de 4x. Beleza? Pronto. Aí, eu vou pegar aqui a minha figura e o eixo. Eu vou definir subplots, que foi o que eu expliquei para vocês antes, tá? Então, esse meu vetor aqui vai ser o meu vetor que vai definir as posições dos meus gráficos. Eu vou plotar aqui 4 gráficos. O gráfico aí eu vou ter o x, vai variar aqui de 0 até 2π, vai ter 100 pontos. E o meu y1, aí eu vou fazer x, y2, x, y3, x, y4. Por quê? Porque eu quero plotar 4 gráficos distintos. Tá certo? Ó, se eu der um shift enter aqui, ó, só para replotar novamente, a gente vê a plotagem aí, tá? De uma das coisas, deu um stack overflow. PLT, não foi definido, é porque eu tenho que executar isso aqui, tá? Ó. Ele não entendeu o que era PLT, então agora ele sabe o que é PLT, certo? Tá dando um outro erro aí. PLT não definido. Deixa eu executar tudo aqui. Vou executar isso aqui. Pronto. Agora eu vou executar isso aqui. De novo. Aí quando eu executar, não vai dar mais erro. Pronto, não deu. Beleza. Entenderam? Eu executei isso aqui. Agora eu executei esse segundo bloco. Aí eu estou mostrando meus gráficos aqui, ó. E eu já até discuti isso com vocês, né? Eu tenho aqui as minhas diferentes amplitudes. 5, 7, 3, 2. Eu posso até pedir para o usuário digitar valores diferentes de amplitude, ou eu posso colocar aqui mesmo. Eu vou colocar aqui valores diferentes. Vou colocar aqui 10. Vamos fazer melhor. Vou colocar aqui 100. Vou colocar aqui para a gente poder enxergar melhor. 83, vou diminuindo aqui. Ó. Vou colocar aqui 51. Vou colocar aqui 17. Vamos plotar isso aqui.
como é que fica esses gráficos. Entendeu? Ó, eles ficaram mais ou menos o mesmo formato, né? Por quê? Porque aqui a amplitude é maior, né? Aí a onda, o comprimento de onda aqui, né? Ó, diferente desses aqui, certo? Você pode variar isso aí à vontade, tá? Eu posso definir mais um tamanhozinho aqui maior ou menor também, ó. Da minha figura. Posso colocar aqui, sei lá, 100. Aqui ele tá indo só até 6. Eu posso colocar aqui, sei lá, 25. Essa luz eu tô chutando aqui, tá? Não sei como é que vai ficar lá o gráfico. Olha, ó, como é que ficou o gráfico, ó. Tá certo? Só que você nem consegue ver mais aqui a legenda, tá certo? Por isso que é bom colocar valores menores aqui para você poder enxergar, tá? Professor, como é que você sabe isso? Testando. Pronto, aí aqui tá aí, ó. Esse aqui encostou no 100, esse aqui já era um pouquinho menor, esse aqui menor ainda, esse aqui. Eu poderia plotar tudo isso aqui no mesmo gráfico, né? E ver como é que eles estão se entrelaçando. Eu vou mostrar isso para vocês. O que, que eu tô fazendo aqui agora, ó? Eu tô pegando uma onda, que eu vou chamar de complete onda, eu vou somar. Então, eu vou somar aqui, ó, Y1 mais Y2 mais Y3 mais Y4. Não sei por que é complete, ele podia ser qualquer coisa aqui, tá? Eu podia escrever aqui Z, ao invés de Z. E aqui Z também, ó. Vai dar a mesma coisa, certo? Eu tô mostrando aqui uma interferência construtiva, tá certo? Ó, interferência construtiva. Somando as minhas ondas, como é que elas ficariam? É interessante, né? Eu posso mostrar para vocês aqui agora um exemplo de uma interferência destrutiva. Então, eu vou ter essa minha onda Y5 igual a NP vezes seno de 3x, tá? NP não, é o seno de 3x, tá? NP se referente ao 1π. E aqui eu vou ter menos 1, ou seja, é uma onda ao contrário, ela vai ter uma amplitude, aqui a amplitude dessa é 1, a amplitude dessa é menos 1. Olha só o que, é que vai acontecer se eu plotar esses gráficos. Ó, do mesmo jeito aqui que eu já demonstrei para vocês anteriormente, tá? Ó, eu estou definindo aqui subplots, são 3 subplots, tá? Vou mostrar tanto X quanto Y. Estou definindo aqui o tamanho da minha figura, só isso. Agora, o eixo zero. O eixo zero, porque eu defini isso aqui como eixo. Podia ser qualquer coisa, as, qualquer variável aí, T, tá? Então, eixo zero vai plotar o X e o Y5. Na cor azul, certo? O X é quem? O X é que eu defini lá no começo, certo? Vai variar de 0 até 2π, tá? Pronto. Aí aqui eu vou plotar a segunda figura, que é o Y6, de cor verde. E aqui eu vou plotar a terceira figura. Vai ser o X e Y5 mais Y6, eu vou plotar de vermelho. E eu estou fazendo o que aqui? Eu estou pegando tudo isso aqui e plotando o gráfico, tá? Aí o que é que ele faz? Ó, o azul é assim. O verde é o contrário do azul. Vocês estão enxergando isso aí? Enquanto eu tenho um vale, eu tenho um pico. Quando eu tenho um pico aqui, eu tenho um vale aqui. É é o inverso da outra. Se eu fizer essas ondas interferirem, ele vai resultar nessa onda aqui. Ou seja, eu tenho uma interferência destrutiva. Tá? Certo? Eu podia fazer um pouquinho diferente, ó. Aí não ia dar mais interferência destrutiva, eu podia colocar um ângulo aqui, mais 30, certo? Uma fase aí. Se eu fizer isso, o que é que vai acontecer? Quando elas interferirem, elas vão interferir, ó. Não vão interferir mais de forma destrutiva, certo? Não vão interferir mais de forma destrutiva, por quê? Porque elas estão deslocadas de uma fase de 30, certo? Tem fase deslocada, uma está deslocada de fase em relação à outra. Beleza? Se eu botar aqui novamente, vai acontecer uma interferência destrutiva, tá? Diferente do valor do que ocorreu aqui. Aqui ocorreu uma interferência construtiva. Aí eu tinha 4 ondas bem diferentes, né? Com amplitude diferente. Então, a onda resultante foi uma onda bem maluca. Aí. Beleza, pessoal? Vocês entenderam isso aí até agora que eu falei? Tá tranquilo? Pronto, então foi mais uma aplicaçãozinha aí que eu mostrei para vocês, né? Eu mostrei a aplicação aqui de mecânica, mostrei aplicações aqui de interferência construtiva, né? Plano inclinado, mostrei para vocês aí movimento de projétil, mostrei para vocês aí cálculo de momento de inércia.
tá certo? Uma série de exercícios aí bem interessantes, tá? Bom, pessoal, eu vou parar de compartilhar aqui. Então, eu acho que eu consegui mostrar para vocês, uma série de aplicações, certo? Uma série de aplicações de resolução de exercícios de física mesmo, né? De demonstrações aqui e tal, utilizando Python, tá? O que é que é interessante? O que é interessante é que, com esse catatal de informações que vocês viram aqui, vocês podem pegar qualquer outro problema, sei lá, problemas de campo magnético, campo elétrico, sei lá, pegar todas as equações, aí fazer um scriptzinho para fazer o cálculo de tudo que você quiser, calcular força, aceleração, não sei o quê, calcular tudo, mostrar gráficos também, igual eu mostrei aqui para vocês. E, professor, qual é o seu canal no YouTube? Não consigo achar. Ah, é youtube.com/prof.joãocláudio. Eu vou digitar aqui, tá? No YouTube. Oh, aliás, no YouTube. youtube.com/prof.joãocláudio. Eu coloco algumas aulas minhas lá, tá? Eu estou gravando, eu ainda não disponibilizei, tá? Eu estou gravando uma série de aulas. Na verdade, são aulas que eu estou dando para os meus alunos. Uma disciplina que é métodos computacionais aplicados à física, né? Mestrado profissional em ensino de física aqui do Instituto Federal do Ceará, tá? Eu tenho um monte de aula gravada. Eu vou disponibilizar elas, tá? Estou editando ainda. Eu vou disponibilizar elas no YouTube. Ainda não tive tempo. Porque dá trabalho fazer esses... preparar o PowerPoint, gravar a aula, editar, deixar ela bonitinha e tal. Colocar no YouTube para ficar apresentável. E é interessante não colocar só a aula. Porque quando envolve programação, a gente tem que colocar o PowerPoint, tem que colocar o código Python, né? Referente àquilo ali que a gente está trabalhando, até para você poder testar também, tá certo? Então, ainda estou preparando isso daí e eu vou colocar no YouTube e vou colocar também no meu canal no Telegram, tá? Então, no meu canal no Telegram eu coloco mais coisas assim, tá? Eu vou fazendo, já vou colocando lá. Então, quem quiser, eu estou colocando o link aí de novo, tá? Para quem entrou depois ou não viu. E eu vou colocar nos comentários aqui do vídeo, tá bom? Professor, pode dar... Mac, não entendi o que é que o Luiz Felipe falou aqui, não, Mac. Acredito que já foi citado na parte do mini curso, mas não lembro. Qual a sua formação acadêmica, professor? Bom, a minha formação acadêmica, o Jorge até falou ontem, eu sou licenciado em física, tenho mestrado em física, né, também. Fiz doutorado em física na UFC, mestrado e doutorado em física na Universidade Federal do Ceará. Né, passei um tempinho fora também, né, fazendo doutorado de sanduíche, né, aí quando eu retornei eu fiz um pós-doc aqui, pós-doutorado não é título, é só um estágio, né, na própria UFC também, né, e hoje eu sou professor do Instituto Federal do Ceará, né, sou professor efetivo, né, e atualmente eu comecei a fazer aí um MBA aí em ciência de dados, que envolve Python e tal, porque é uma coisa que me interessa muito, essa parte de inteligência artificial, machine learning e tal. Estou estudando isso, tá certo? E eu sou professor do mestrado, né? Tanto do mestrado acadêmico, ensino de ciências e matemática, quanto do mestrado profissional em ensino de física. Aí eu oriento alguns alunos, escrevo uns artigos aí e tal. Coisa simples ainda, tá? Mas a gente vai aprendendo, né? E vai produzindo, né? Com a ajuda de outros colegas, como, por exemplo, o professor George, que está mediando aqui, né? Que é um grande professor também, tem exatamente a minha mesma formação, né? Doutor em física também, né? A gente foi contemporâneo na UFC, né? Trabalhamos juntos também, como professores, né? Do mesmo curso, no campus de Acaraú, que é um campus que fica a 200 e poucos quilômetros de Fortaleza. Se o Jorge quiser falar alguma coisa aí, fica à vontade, ó. Não, tá de boas, viu? O João Cláudio aí é um grande amigo meu e, como ele disse, né, temos basicamente a mesma formação. E, às vezes, até as nossas didáticas são parecidas, né, João Cláudio? Pois é. Porque a gente teve os mesmos professores, né? Então, a gente acaba usando os mesmos exemplos, o mesmo estilo, tá entendendo? E é legal que, quando a gente vira professor, né, a gente interage com os colegas e tudo, e a gente meio que aprende o jeito de cada um. A gente tenta pegar o melhor de cada um, né? E vai reproduzir aqui para o objetivo final, né? Que é
a educação, né, dos nossos alunos, né, transformar eles em professores e dar essa contribuição aí, tá importante, né, para o nosso país. Show de bola. E até falar que, infelizmente, a gente... Eu vou falar felizmente aqui, porque recentemente nós tivemos aí há uns 15 anos, durante os últimos 15 anos, né, a gente teve uma ampliação muito grande de institutos federais no país, né? Graças a isso, hoje a gente tem um monte de aluno fazendo mestrado, fazendo doutorado, evoluindo muito, né? Alunos da região interiorana, né? De longe. Alunos que eram agricultor, né? Não vou citar o nome aqui, mas eu tive alunos que eram agricultor mesmo. Se não fosse o Instituto Federal, hoje não sei o que, é que eles estariam fazendo da vida. E hoje a gente tem aluno aí, mestre, dando aula, né? Numa posição muito bacana e reproduzindo o que eles aprenderam com a gente, tá entendendo? Então, a gente ficou muito feliz. E aí é legal a área acadêmica, né, que é o que a gente seguiu mesmo, porque a gente sempre pode estar aprendendo coisas novas. Então, por exemplo, eu estou aprendendo um monte de coisa nova, eu já posso aplicar com os meus alunos, já posso orientar, produzir trabalhos, produzir artigos, e assim vai, né? A gente sempre está raciocinando, sempre pensando coisas bem interessantes aí. Tá bom, pessoal? O pessoal aqui está no elogio. Obrigado, viu? Deixa eu ler aqui. Valeu, Márcio Antoniassi, Carlos Salomão, Leonardo, William, GS Medina, Iveson, Braz. Pessoal, agradeço aí a vocês todos, tá? Ontem tinha mais gente, hoje teve menos. Hoje teve em torno aí de 100 pessoas, né? Mas fico feliz, tá? Vocês terem me acompanhado aqui. Olha aí que legal. Estudo licenciatura, mas sou apaixonado por recurso tecnológico. Acho que esse é o futuro, é mesmo. E a apropriação desse ferramental permite uma expansão nas discussões sobre fenômenos naturais. Com certeza. Com certeza mesmo. E é muito legal unir esses mundos. Unir programação, unir o Arduino, né? Automação de experimentos. Poderia ser um próximo mini curso, viu, Jorge? De Arduino. Seria mais trabalhoso, porque a gente precisa mostrar as ferramentas, como é que conecta. Acho que daria mais trabalho do ponto de vista estrutural, porque precisaria de outras câmeras para estar mostrando o que é que você está fazendo, mostrar o código-fonte. Dá um pouco mais de trabalho, mas o resultado é muito mais interessante, sim. É bem concreto mesmo, assim, você vê. A gente já teve um aluno lá em Acaraú que fez um TCC que eu fiquei impressionado. O cara criou um experimento de plano inclinado, né? Ele colocou um sensor de Bluetooth, fazia os cálculos, tudinho lá, e os resultados eram transmitidos via Bluetooth para o celular e fazia os gráficos. Entendeu? Então, a gente vê um aluno fazer um negócio desse, é muito legal. Tá entendendo? O cara, ele criou um dispositivo que se conecta ao teu celular e mostra gráficos, né? Usando o Arduino, tá? E tudo barato, assim. Ele não gastou R$1.000 para fazer isso, não. Tá entendendo? Gastou pouco. Né? Pois é isso. Tem uma pergunta aí, João Cláudio. Seria possível produzir simulações mais visuais? Pode. O Python tem um módulo chamado VPython, que é um módulo visual, tá? Eu já dei aula sobre isso também, tá certo? Tem algumas aulas prontas, mas eu preciso estruturar melhor, ajeitar melhor, produzir vídeos e tal. E eu posso disponibilizar depois aí no meu canal no YouTube e no Telegram para vocês, tá bom? Quem quiser assistir, depois acompanhe. Quase esqueço de dar um like. Beleza, pessoal. Muito obrigado aí. Agradeço aí a participação de vocês. E é isso. Oi, gente. Então, muito obrigado pela presença e pela participação de todos. Muito obrigado, professor João Cláudio, por esse conhecimento que você compartilhou com todos aqui, né? Lembrando que esse mini curso vai ficar gravado lá no canal, né? Se inscrevam no canal. Lá tem vários conteúdos. Todos os minicursos, todas as lives, todas as entrevistas vão estar lá disponível para quem quiser aprender novamente, rever o conteúdo, tá certo? Então, assim, foi um momento muito engrandecedor nesse minicurso e em todos os outros que foram ministrados, tá certo? E eu agradeço aí, mais uma vez, a todos e todas, ao professor João Cláudio, e vou me despedir aqui desse minicurso. Até mais, pessoal. Tudo de bom. Até mais, pessoal. Tudo de bom para vocês aí, viu? Um grande abraço.